E aí, pessoal? Tranquilo com vocês, mano? E aí, Genesiel, Gabriel Henrique? Samunismo, gostei do nome, hein? E aí, bonecão? Eia. Aí sim, hein? Ah, é, falando nisso, já queria mandar um salve logo de cara aqui para os nossos membros, né? Bonecão, Lucas Gomes e também... O nome dele que eu esqueci... Ah, tá. E aí, meu chapa? Tamo junto, véio. Valeu aí a todo mundo que tá apoiando. E só pra galerinha também, né? Pininho FF, Games BR, Claudemir. E aí? Clau. E aí, Fute Edits? Diego Ribeiro, exterminador de K-Poppers. Que isso, cara? Trio de ataque mais forte do BR. Imagino que seja o Borra, Ribamar, Pedro Raul. Deve ser, né? E aí, tia... Ou quer dizer, bonecão... E aí, João Vitor, aí o Rodrigues, sejam todos bem-vindos a essa live insana de Master League. Master League voltou, galera. Master League voltou, hein. Vamos dar uma olhada na classificação. Vou dar um breve resumo aqui do que tá acontecendo aqui, né. A gente tá em sexto lugar, o Curica ali tá em primeiro. Revelações, será? Nome do bonecão aí. Enfim, ó, tamo em sexto lugar. 10 pontos de diferença do Corinthians, mano. 10 pontos de diferença. Mas olha só, agora tem aqui a tabela. A gente tá na metade, cara. A gente tá na metade do campeonato. Então dá pra gente chegar no Corinthians ainda se a gente só ganhar, tá ligado? Tic-tac do Kardec, será? Hoje vou matar a saudade aqui do time, cara. E agora a gente vai jogar o último jogo, né? Da fase de grupos da Copa da Série A. E pra quem não sabe, isso aqui é feito em cima do J-League, né? Então na J-League tem dois campeonatos. Que é o campeonato da Série A e campeonato do Japão todo lá, eles fizeram por cima desse aqui. E campeonato da Série A tem fase de grupo, né? Vou dar uma olhada aqui na tabela da fase de grupo pra gente ver como que tá a nossa situação aqui, beleza? Ó, tamo em primeiro, segundo tá o Flamengo, tá de Paranaense, tá em terceiro, o CSA tá em quarto, beleza? Ainda há chance de desclassificar? Não, tamo classificado já, tá? Como é a última rodada, não tem como a gente não se classificar pra oitava de final. Enfim, bora lá então, galera. Começar nosso primeiro jogo aqui da live. Vamos jogar de preto. Jogar contra o CSA, que o CSA é muito chato, velho. Fute Edits, não lembra disso não, cara. Rapaz, esse jogo do Barcelona hoje desanimou pra caraca, hein. Desanimou muito, mano. Mas tamo aí, filme forte. Vou dar o carro já no lugar da like goal. Não vou estrear o trio agora não, mano. Eu coloco até o Risa Matos no lugar do Gatito pra esse jogo, já que a gente tá classificado. Vou botar ele aqui pra poupar um pouco, né? Os caras tão muito cansados, velho. Esse jogo é o Winning Eleven J League, né? Mas esse aqui é o patch do Ricardo, tá?
E aquele de 2020. Uma patch de 2020. Então o uniforme do Bragantino não vai ser do Red Bull, tá desatualizado. Embora já fosse Red Bull 2019, mas tá desatualizado. E Rian Souza, salve. Não segue sim, ô Thaleson. Pois é, cara. Não quero nem saber de Barcelona mais, tá ligado? Hoje. Bragantino. Ele é um pouco sim, ô. Ih, Bragantino. Mas ele é gente boa, gente boa. Bragantino. Salve, Nilson. Equipe Barcelona. Você que se liga na Globo. Os times vieram para o gramado, sempre o momento. E aí, Paulo FTS. Contato com a torcida. Depois. E aí, galera, estavam com saudade do. Para a execução do hino nacional no cerimonial de entrada em. Ô, gente, sem spam, por favor. Bragantino. Galera, fala pra mim se o áudio do jogo tá muito alto, tá muito baixo, tá de boa. Pra eu saber, tá? Eu já mexo aqui agora. Spam? É, rapaziada, sem spam, hein? Eu queria muito estar fazendo com o facecam aqui, mas estou sem duas coisas, iluminação e porta USB sobrando. O notebook aqui só tem duas portas USB, né? Autoriza. Enfim, bora lá. Nossa, velho, que saudade de jogar Master League. Quero ver a máquina pelar contra mim aqui, velho. Controlamos 11 jogadores. Sem dúvida, falta bem marcada, olha. Áudio só suave. Beleza, valeu pelo feedback aí. Vambora, e Sérgio é Dias. Só na base agora da vontade, da gana. O Breno tá no último nível, família. Uma saída no contra-ataque. Antes que pergunte. Sempre marcado, tem sempre um na cola e o outro muito próximo. Nossa. Esse que o Sakibara é lento pra drible. Foi bem pra fazer o corte. Mateuzinho, rolou no Carrangel. Essa característica troca muito. Ah, não. É muito legal do que tá acontecendo. Valeu, bonecão. Olha, já começou bem. Que isso, hein, cara. Um pouco espaço. Ele tá sempre muito esperto aqui. Tamo junto. Valeu pelos 5 pontos aí, velho. Meu amorzinho. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Nossa. Ah, velho. Valeu aí, bonecão, tamo junto, velho. Depois eu vou ter que aumentar a música do alerta, né? Tá muito baixo. Esqueci de escrever. De boa, mano. Escreve pra mim agora que eu vou ler. Bragantino. Hoje vai ter gol do Ribamar? Espero que tenha, mano. É escanteio pro primeiro do jogo. Poderia até colocar a música aqui na hora que ele faz o gol, mas tem copyright, né, velho? Aí é pof. Esqueci que eu tinha recuado o Mateuzinho. Depois que o Ribamar chegou, eu tirei ele do lado direito, né? Ribamar. Tá muito zoado ele estar forte aqui no jogo, velho. Não é tão forte, né? Mas ele tem equilíbrio muito grande. Tenta o cruzamento. Deixa ali apelão. E tá marcado o escanteio. Deixa eu ver pra tu ganhar essa pra mim. Ah, eu vou ganhar então, velho. Ei, Manuel, tamo junto, cara. Eu salvando a noite de vocês e vocês salvando a minha. Porque depois dessa derrota aí do Barcelona, velho. Ele toca de cabeça. Só uma livezinha aqui mesmo pra descontrair, hein. Opa, tirou pra dançar. Nossa, olha isso, velho. Boa tabela. Toma, Donizete. Boa, garoto. Aí, Donizete. Acho que é o primeiro gol que ele faz que não é de fora da área, mano. Bragantino 1-0. Esse Sérgio Dias é o que jogou no Corinthians. É, isso aí mesmo. Ex-Corinthians. Primeiro gol do Sérgio Dias, do Donizete, que não foi de fora da área, mano. Tá aí. Bragantino. Sou PSG, mas gosto do Barcelona. Tava dividido. Bragantino. Sai na frente. Bota um molho ainda mais especial. Mano, eu queria muito não sofrer pelo Barcelona, mas não dá, velho. Traz pro pé direito.
Quando tu gosta, pronto, passes, tu ama um clube mesmo, não tem jeito, né? Marcação cerrada, roubada de bola. Falei, só dá pra torcer pra um time se falir só, velho. Porque, meu Deus, mano. Tenta o cruzamento. Sérgio Dias, olha. Eu não entendo, cara, é o que o Barcelona tem, que ele só gosta de ser eliminado com vexame, tá ligado? Nunca é eliminado por 1-0, 2-1, 2-0. 3-0 é raro. Foi bem pra fazer o corte. A última vez que foi eliminado por 3 diferenças só foi. E a bola em profundidade. 2017 pra Juve. Mas o Barcelona só gosta de passar vexame, velho. Isso que dá raiva. Dominou! A frente tava muito poluída. Não quer ser eliminado com classe, tá ligado? Troca passes, valorizando a posse de bola. Troca passes, valorizando a posse de bola. Passe errado. Já passamos de 30 minutos. Arriba mais, espera a bola sair pra dominar, velho. Semifinalista dessa Champions, Bayern, Paris, Manchester City e Juve. É, eu vou torcer pro City agora, né? City é um dos times que eu torço. Fazer o corte. Eu vou falar torce, né? Mas é um dos times que eu gosto, assim. Recupera a posse depois de do Barcelona. Implacável na marcação. O professor deve estar gostando muito, né? Se não driblar ninguém lá na frente, não tem. Pô, Caio Rangel. É? Dominou no susto, foi? Milhões de corações de torcedores apaixonados espalhados por todo o Brasil. Foi bem pra fazer o gol. Pronto, passe. Já leio o chat, galera. Vamos desconcentrar aqui porque é o CSA, mano. Se deu um mole só, já era. Vocês estão ligados, quem acompanha a série. O Júnior chamou atenção há pouco. Sabe que o CSA aproveita uma chance só pra iniciativa do fazer jogo. Gol. Questão de uns 10 minutos. É, talvez porque parece estar jogando mais à vontade, entendeu? E... vai. Ah, velho, o cara está em cima de mim pra essa bola sair. Que tem aquele torcedor do Bragantino cantando música do Flusão. É com a... Não, é parecido o cântico. E é a torcida do CSA, não é do Bragantino, não. Mas é, ele só troca a letra, tá ligado? Mas o ritmo da música é o mesmo. Vai recebendo. Quando a gente fala, vamos CSA. Veja a tabelinha. Olha lá, pra cima, azulão. Não é pra cima, Flusão, tá ligado? É pra cima, azulão. Ih, Claudemir, ah, sai fora, fica Fluminense aqui, mano. Passe mais à frente. Tá certo que esse grito da torcida é de vocês, isso é mesmo. Precisa a partir de agora, pelo menos. Originalmente é de vocês. É, vai ter que ser abrido. Nossa, esse Ribamar. Certo, essa. Salve, Adriano Costa. Pra fazer o corte. Ó, saiu. City, eu gosto dos uniformes. Aquele azul claro é lindo demais, eu também, mano. As equipes do Fantástico estão preparando uma cobertura completa. Da América, azul claro é uma das cores preferidas. Na cidade mineira de Luciano, assim. Logo mais, Mino Fantástico. Tá com a Rangel, agora tu alcança! Ah! Inacreditável! Cara, não foi tão inacreditável assim porque o goleiro já tava em cima, né? Ele tentou tirar. Mas. Será que eu vejo todos os jogos do Arsenal? Será, mano? O jogo é corrido, é numa velocidade, meus amigos. Peraí, Mateuzinho. Vamos lá. Ah, não é pra cortar pra trás. Pedido. Ih, rapaz, Arnaldo César Coelho. Errou bandeirinha, né? Não, Caio Rangel, não é assim. Mano, faz vídeos de dicas para PES 2014, exemplo, como defender bem, atacar bem. Na Globo, aqui é a emoção. Eu tava pra fazer, só que eu esqueci, velho. Eu só fiz do rumo do lado, acabei esquecendo de fazer. Claro, tem um aspecto importante pra ser. É, em geral, né? Vai lá e faz 1-0. Tudo deu certo. Caraca, o Giovanni aqui começou a fazer live agora também. Bragantino. Eu tô torcendo pra ser rebaixado, o Vasco? Ah, mano, já foi, já, né? Não preciso nem fazer mais força. Autoriza Elmo Alves Rezende Cunha. Bola rolando no estádio. Não preciso nem mais fazer força. Para um grande clássico do futebol brasileiro. Tamo junto, Adriano. Obrigado, cara. Marcação, traz pro pé direito. Troca passe. Muito mostrado, será em live que você vai fazer o episódio. Então, cara, só em live agora. Tanto o Mochilato como o Master League. Marcação, traz pro pé direito. O jogo é corrido. Nossa, ah, velho, escolheu outro canto, eles... Caraca, ele bateu no automático ali. Não, foi gol. O goleiro aceitou muito bem essa daí, hein?
Sabe de quem? Acho que não se ajuda, quer ser ajudado. Deixa eles. Aí, mano, Sérgio Dias. De incentivo. Gol meio esquisito ali, o goleiro meio que aceitou. Desespero dos torcedores. Gol é gol, né? Bragantino. Era pra estar lá no outro canto, no canto esquerdo do goleiro. Eu mirei lá, pelo menos. O detalhe é que ele... O Sérgio Dias bateu ali no outro canto. E vendo esse ângulo aqui, ficou mais bonito, né? Bragantino. Salve, Eduardo Flamenguista. Não, mas... Enfim. 2-0. Acredito. Um jogo que a gente não precisava ganhar do CSA, a gente tá ganhando aí. Pro pé direito. Vendo com facilidade, né, eu digo. Os outros jogos, o CSA apela muito. Se o CSA vencer aqui e o Flamengo perder, ou quer dizer, empatar, eu acho que eles têm chance, né, de mais à frente. Passar. Estava com a mesma pontuação, o Atlético e o na base agora o CSA. Da vontade, da gana. Ixi, sem querer, juiz. Salve, Isaías Araújo. Ele vai chamar a atenção. Raiz Corinthians. Indo com o cartão. Não quero saber de conversa. O cara abriu a boca, cartão. Acho que o Corinthians só dá certo com o técnico retranqueiro. Mas abrir a boca não pode. Será, mano? É aquela questão. Ele se protege, mas não protege aquele que leva pontapé, né? Muita troca de posições. Então, cara, o próximo vídeo deve sair ou amanhã ou quinta, tá? Vídeo de curiosidades. Essa característica, ele troca muito, ele tem uma leitura muito legal do que tá acontecendo. O cara tá numa ponta, faz o... corta pro meio, ele ocupa o outro espaço. Ele tá sempre muito esperto. Fiquem... Jogo técnico, cheio de jogador tático. Peraí. Nossa, só ele tão ex-CSA também, né? Já fiquem atentos aí. Pode sair a qualquer momento. Entre amanhã e quinta-feira, tá? De curiosidade. Eu fui apertar L1 pra cruzar, acabou trocando o cursor. E dando aula no semi-automático. Ele toca de cabeça. Tenta o cruzamento. Boa, Sérgio. Pra bola sair, em lateral. Tá confiante não é que tá domingão, Samuel? Cara, confiante não tô não, porque sempre que o Flamengo depende de si mesmo, tá ruim. O Inter não tá. Lá salvando a pátria. Não tá fraco, tá ligado? Vão querer esse título também. O Flamengo aí sempre passa mais à frente. Olha pros lados. Tá desmarcado. Olha o cruzamento. Tava bem ali na cobertura. Tava esperto na cobertura. Mas eu prefiro não confiar pra não me iludir, tá ligado? Toca curtinho. Toma. Ah, caiu o Rangel. Se bem que o pé esquerdo dele não é que tá. Fora! Vou sim, Adriano, vou sim, mano. Não agora, mas pra frente. Você deixa o jogador cara a cara com o teu goleiro. Mas valeu pela sugestão aí. No seu estilo, conduzindo. Boa tabela. É um nunca Nossa. Mais comigo danado. Salve, Miguel. Não, boa, Matheusinho. Passou um top. Cara, na minha opinião, eu não acho que aquilo é uma retranca. Eu acho que o estilo italiano levou o time para patamar melhor. O Bruno Henrique. Para cobrança do escanteio. Boa! Isamatsu! O goleiro. Vê se tá precisando de substituição. Tá, vou tirar o Sakibara e colocar o Izumi. Tirar o Ribamar e colocar o Maru. Quem tava com a... Era o Minando, beleza. Tava com... Fadiga alta. Daqui a pouco vai mexer. Troca passes, valorizando a posse de bola. Gama cruzou. Mateuzinho de campo. Nossa, isso sim foi golaço, velho. Caraca, jogou no contrapé do Mateuzinho. Mateuzinho ainda conseguiu cabecear muito bem, velho. Sabe de quem? De boa, Pentaskin. Tamo junto, cara. Melhoras aí. Caraca, olha isso, velho. Que golaço, hein? Aí, esse gol eu dedico pro bonecão, velho. Ele queria só a vitória, mas... Aí, esse golaço também, ó. Como é que ele pediu? Não joga toalha. Tem que fazer. Ajudou aí, né?
Toma em dobro, toma. Pressão. Bragantino. 3-0. Vai recebendo, já protege. Tenta sair jogando. Ah, pensou? Já pensou? Ah, velho, se eu não tivesse impedido. Vocês viram isso, cara? É difícil saber. Vocês viram isso, mano. O auxiliar Guilherme Dias Camilo é muito complicado. Se não tivesse impedido, tava lá já, pai. Na saída da bola, ele já levantou a bandeira. Recupera a posse. Golaço desse, você viu, mano? Troca passes. É doido, mano. O Mini sai jogando. Pô, o juiz podia roubar pra gente ali, cara. Só pra essa bola. Pode fazer esse gol aí, mano. Esse é lindo. Aí tenta o passe mais à frente. Vai recebendo. É Maruyama. Opa. Tirou o Mateuzinho, afastou. Bom, Rangel. Toma, Sérgio Dias. O segundo andar e tirou de cabeça. SK. Por causa de você, acho que vou voltar a jogar minha Master League no PS6 com o Chelsea. Aí sim, cara. Joga assim que faz. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Golf não é só um carro. A Master League é muito bom, cara. O jogo é muito brigado. Eu, particularmente, prefiro jogar com um time mais fraco, né? Mas, tipo assim, cada um, mano. Canta seus maiores sucessos e você. Independente de ser time fraco ou forte, Master League fica boa. É bom jogar. Tudo isso! Mas pra quem gosta de futebol da vida real, tá ligado? Administrar um time assim é muito da hora. Ih, tentaram imitar. Boa, Lucas Cal. Danço. Danizete. Fim de jogo. Bragantino. E aí, Cauã? Seja bem-vindo, cara. Samuel, qual é essa câmera do jogo? Panorâmico? Cara, não sei. Vou ver já no próximo jogo e... eu te falo. O Inter pega dois times difíceis. Não duvido que perca os dois. Ah, é. Tu torce pro Inter, né? O que tem que pular. Vamos torcer pra ele perder, mas... Bragantino. Acho que não perde, não. Arriscado o Flamengo empatar. Mas não, se empatar, já era, né? Não sei, cara. Não sei. Bragantino. Cara, o bagulho é, sei lá, sempre o Flamengo ganha os dois e é isso. Mas não vai dar porque o Flamengo não ganha do São Paulo. Peguei. É treta. Apito árbitro. Cara, o Inter ganha da gente, não tem como nós ganhar deles. Sei, cara, Inter. O bagulho não é o Inter, o bagulho é o Flamengo. O Flamengo perde pra si mesmo. Aí é tenso. Sei se, cara, tem mais pra gente comprar um PS3. Então, cara, eu já tenho um PS3. Só que eu não jogo futebol nele, não. Porque os pés que eu mais gosto, assim, é 2016, 2013. Mas 2013 eu já dei uma enjoada, sendo que eu joguei aqui no PC. E já tentei trazer também pro canal e não deu muito certo. Eu tô esperando o Claudemir me enviar o 2016, ele falou que vai me dar o 2016 dele. Aí eu vou trazer pra vocês aqui no canal, beleza? Vou botar um Option Fire nele. Vai ficar da hora. E ele joga contra o meu Corinthians, do jeito que o Corinthians tá. É, mano. Vamos torcer pra vocês ganharam ele de novo. Bragantino, Corinthians. É, rapaz, na situação que não tá fácil, hein? Vamos lá, estamos classificados. Vamos ver contra quem a gente vai jogar na próxima fase. Ainda não saiu a tabela, não? Será que no calendário já tem? Nosso próximo adversário. Qual parece a Série A? Qual parece a Série A? Primeira rodada. Tá. Vamos enfrentar o Flamengo, velho. Que isso. Nem sei se é sorteio, porque a gente caiu com o nosso adversário do grupo, né? O Flamengo tava no nosso grupo. Pera aí. O Corinthians vai enfrentar o São Paulo, o Grêmio vai enfrentar o Cruzeiro. Cara, não duvido nada que dê Corinthians e Bragantino na final de novo, né? É sempre o Corinthians que ganha isso aqui tudo. Bom, vamos lá então enfrentar o Furacão. Jogo pela Série A. Vamos ganhando, porque a gente precisa tirar esses 10 pontos de diferença que a gente tá do líder, né? Que é o Corinthians.
O Corinthians ganha tudo aqui no jogo, velho. Eu penso se essa hegemonia fosse na vida real também. Que louco. Ainda bem que não é, né? Vou botar aqui o Caio Rangel de novo no lugar. Dessa vez do Ribamar. Mateuzinho. Vou colocar o Miranda. O Maruyama. Maruyama. Bora, Leque Gol de volta. O trio de... não tá de volta porque tem que ter alguém cansado ali, né? Bom do Tite era que sabia jogar com jogadores promissores. Exemplo, Paulinho, Romarinho, que vieram do Bragantino. Verdade, cara. O preferido do PS3 é 2016 também. Aí, tá vendo? Na verdade, pra mim o 2016 não é o preferido não, mas é o último bom, tá ligado? Que teve. Pra mim. Vamos iniciar o jogo. Opa, perdi de tela. Agora só. Colocar de branco aqui. Pô, toquei errado sem querer. Apertei X pra sair do menu, acabei tocando. Esse cara é forte, Arthur Vinícius. O Rony, o Rony Rusch. Logo mais depois do futebol, o Profissão Repórter mostra como estão artistas que o programa conheceu há 10 anos, então, buscando a fama em vários cantos do país. Ô, Lucas Cal. Caco Barcelos e chute. Chute. Gatito de volta, hein? Passo! A live é gravada? Como assim, velho? Tá ao vivo, mano. Coisa chata que tá acontecendo com o Barcelona. Nossa, muito chato, velho. É ironia dessa vez, tá muito triste. Bolinha na tela da Globo, os jogos paralelos continuam 0-0. Bragantino. O jogo é corrido, é numa velocidade, meus amigos. A marcação. Salve o XXX boladinho. Toca curtinho. Mano, na Série A, a máquina joga bem melhor, velho. Se apresenta como um ponta. Bora pra ele. O Rony Rústico. Fez o que tinha que ser feito. Catito. Salve, Manuel. Esse cara tem Xbox 360 por causa de você. Vou começar a jogar Master League com o Curitiba. Olha. Fico feliz, mano. Mas assim que é bem legal. Vamos jogar bola, porque tá bom esse negócio de jogar bola agora. Deixa eu ver. Com 15 minutos. Vai tentar emplacar uma saída no contra-ataque. Ô, Maruyama. Ô, Maruyama. Falta nele. Faz falta, mas não deixa os caras passar, não, velho. Isso aí. É falta pra cobrar. Cabeceio, Abner Vinícius. Extremo perigo. O Culhão no pé do 16 na Master League, aí sim. Só pra direcionar ela pro gol. Troca passe. Começando no Corinthians. A posse de bola. Aí tenta o passe mais à frente. E é só na base agora da vontade. Toma. Da Impedido. Gana. Fez a cabelinha. Ah, velho, dei mole também, né? É porque eu achei que tava impedido. Se eu fizer uma jogada que não tá programada na cabeça, tava perdendo a bola. Mais à frente. Homem. Fecha. Nossa, velho. Fácil, hein? Tinha uma jogadaça. O segundo andar e tirou de cabeça. Ó o Rony aí de novo, ó. Tá vendo aí? Vai pra cima da marcação. Traz pro pé direito. Rony Rústico. Dominou. A frente estava muito poluída. Não abre espaço, não. Isso, pra ele aqui, ô. Preciso passar ainda. Tomei. De cabeça. Errou. Atlético Paranaense. Acho que o Bragantino pega uma liberta. Na vida real ou aqui, ô? Ó. Já passamos de 30 minutos de bola rolando no primeiro tempo. Tá se mandando para a esquerda. Na real, nem sei que posição o Bragantino tá na vida real. O jogo é muito brigado. Muita troca de posições entre eles ali. Leandro. Leandro.
Pois um. Ah, ué, os caras são chatos, hein? Sai jogando. Uma técnica imensa. Não. Domínio sai jogando. Recupera a bola. Até o Sérgio Dias não consegue, não tá conseguindo manter a bola. Aí. Sempre marcado, tem sempre um na cola e o outro muito próximo. Não, velho. Trabalha mais atrás. Ah, velho, é difícil, hein? A frente tava muito poluída. Rapaz, agora é segundo tempo mesmo, que jogo melhor pra lá. Troca passes, valorizando a posse de bola. Então vai trabalhando, dominando, tentou a jogada. Subindo pra tirar de cabeça. Ele tirou de lá. Troca passes, valorizando a posse de bola. Então vai trabalhando, dominando, tentou a jogada. Ele brincou, né? Curtinho. Troca passes, valorizando a posse de bola. Leandro. Isso. Entrega de graça. Recebendo. Valeu, boladinho. A única coisa que eu sei é que o Palmeiras não tem mundial. Trabalha mais atrás. Ia, que arriscado. Acho que ele ia mandar assim não. Mas foi boa. O Lili sai jogando. Tentou botar em profundidade, recebendo. Troca passes, valorizando a posse de bola. Ah, não era pra ele. Era pra falar que gol tá passando no meio sozinho. Está encerrado o primeiro tempo. E daqui a pouquinho... Acho que não pega vaga, não. Futebol na Globo, aqui é emoção. Mas se for na vida real, acho que não pega, não, velho. Cria muito pouco, mas do meio pra frente falta criatividade. Muito por conta dessa... O Bragantino, Raimundinho. ...de mobilidade dos atacantes. Para Libertadores. Vida real, né, no caso. Bola rolando no segundo tempo. Que não faz modificações. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Golfe. Não é só um carro. É o Golfe. É o Golfe. Aí tenta o passe mais à frente. O jogo tá difícil demais, a marcação dele tá muito em cima, velho. E aí, Endel? Endel Emanuel. Fantástico, estão preparando uma cobertura completa. Salve, mano, seja bem-vindo. De lama que destruiu um distrito inteiro na cidade mineira de Mariana. É logo mais no Fantástico. Poliana Brita, Tadeu Schmidt, os gols do Domingo. Ah, ele tá na frente. Sociais do Fantástico. Arrangel. Acerta, garoto! Um travessão! Mais uma oportunidade! Ah, velho. Fazer a curva na bola que acabou no... Caraca, era um travessão, mano. Todo mundo pré-Libertadores, mas passa vergonha. É, mano, tá igual o Barcelona passando vergonha no mata-mata. Todo ano isso, ó. Opa! Falta. Falta clara. Tudo com cartão amarelo, Garciba. E aí, quem bota pra bater a falta? Não lembro quem. Inteiro, não. Olha que gol, né? O adversário, né? A maneira que ele entra. Vê que ele já recebeu o drible e acaba deslizando e com o joelho atinge o jogador. Bonito lance. Opa! Tirou pra dançar! Ganso! Colocadinho! Ah, velho! Troca passes, valorizando. Cansa ela. É muita pressão! Não tinha pra onde jogar. Salve, Coxinga com Catupiry. Coxinga com Catupiry. Se apresenta como um ponta. Vem cá. Boa. Passamos de 16 minutos de bola rolando. Vai recebendo. Aí tenta o passe mais à frente. Recupera a posse de bola. Boa devolução. Vai recebendo. Já recupera a posse de bola. Boa, Sérgio. Fim de semana de grande prêmio da Bélgica. Aí também não, leque gol. Sábado, 9:30 da manhã, o treino que define as posições de largada. Domingo, 9:00 da manhã, o grande prêmio da Bélgica. Anzo. Toca de cabeça. Vai recebendo. Vai, 20 minutos já, cara. Foi bem pra fazer o corte. A gente finalizou o gol uma vez só. Fazer a infiltração, trabalhou. A finalização tudo foi pra fora, na trave. Bola.
O Carrangel sozinho, só porque tava sozinho, não deixaram tocar. Levantamento. No seu estilo, conduzindo. Pô, saiu, nossa. Sempre marcado, tem sempre uma. Sai fora, não gosto disso não. Já começou a estrolagem aí, ó. Milhões de corações. Gente, sem spam, sem spam. Apaixonados, espalhados por todo o Brasil. Domini sai jogando. Fez a tabelinha. Toca curtinho. Ah, não, Sérgio Dias, assim não, cara. Salve, bolotas de aço. Tenta sair jogando. Quer recuperar a posse de bola. Nossa, Sérgio Dias. A cabeça, procurou opção. Ah, cara, não é possível, velho. Sempre tem mais um. Aí tenta o passe mais à frente. No seu estilo, conduzindo. Toca curtinho. Não, já passamos por essa situação inúmeras vezes já, velho. Negócio de 0-0 aí. Não consegui sair do. Trabalha mais atrás. Essa mesma bolha do jogo todo. Complicado, hein? Ah, não! Não é assim. Atlético Paranaense. Vai pra cima da marcação. Traz pro pé direito. Vem na velocidade. Ergueu a cabeça. Anzo. Procurou opção. Vem por cima. Ah, rapaz, todo mundo cansado já, hein? Ida. Não era pra ter deixado o Matheusinho de fora nesse jogo aqui. Back goal. O Ribamar não tá rendendo não. Sem spam, família, por favor. Mudou, pens... Gente, ficar com esse negócio de manda salve pra sei lá o que, pra ficar trolando, vai tomar silenciado aí, velho. Pensando em vencer a partida, ser mais agressivo, ser mais criativo, tá mais corajoso. Aí recebeu. Esse bagulho é chato, na moral mesmo. E tome levantamento pra área. Cara, meu patch favorito de PS2 é o 2012. Eu até mostrei um vídeo ali falando sobre já protege. Um pouco ele, né? Mostrando um pouco ele. Torcedor tá tenso. Falando os motivos porque eu gosto dele. Fim do jogo. Mas o PES mesmo, em geral. Estamos com 40. Em geral não, tipo, da nova geração, entre aspas assim. Mas gosto do 2013. Tirou de lá salvando a pátria. Também já fiz um vídeo aqui no canal. Falando sobre. Recupera pra você vir pra cima em vez de passar. Eu beleza. Tá dizendo ali, tô de olho em você. Ribamar, vai Ribamar no finalzinho, velho. Ah, não. Bragantino. É o primeiro escanteio do jogo. Salve, Davi Henrique. Ei, canal Ponte do Melody. Lá vem cobrança de escanteio. Pra cobrança de escanteio. Um bicão lá pra. Donizete. Não. Ah, véi, desse jeito vai ficar difícil alcançar o Corinthians. Vitória merecida de um vitória time que de que, velho? Fizeram zero. Esse Caio Ribeiro. Hoje tem gol. Será que tem gol do Ribamar hoje? Espero que sim, hein? Bragantino. Muitos gols. Rapaz, desse jeito o Corinthians vai se... Se afasta na tabela. Vitória merecida. Cadê Claudinho? Contrata a fera. Então, mano, esse time que é o time original da Master League, tá? Não o time agora, né? Mas eu comecei com o time original da Master League. Então ele não veio no time, né? Porque eu comecei com o time original pra ficar mais fraco. Mais fraco. O time fica mais fraco e a masteria fica mais difícil possível. Acho que não vai dar mais pra alcançar meu time. Tô achando que não vai dar não, cara. Eu queria até contratar o jogador, mas não vai dar não, cara. Tô com 2 mil só. A diferença ali entre o orçamento e o salário dos jogadores. Queria muito contratar, mas não vai dar não.
Aí, ó. 12 pontos de diferença, cara, agora. Aí é pof, homem. Salve, Gabriel Vieira. Danúzio, Defesa e Justiça, deu várias vezes de Paranaense. Trataram uma sul-americana. Como algo de valor, entendi. Tem o Roberto do Inter nesse jogo. Acho que tem. Mas o ruim é que não dá pra contratar agora, gente. Tô sem dinheiro nenhum. Queria muito, mas... O Bragantino não tá passando numa fase boa financeiramente, não. Nem nos gramados, nem financeiramente, né? Vamos pular aqui. Se alguém quiser contratar o nosso jogador, a gente vê. A gente pode... Dependendo do jogador, a gente pode vender. Cara, o que eu achei... Mesmice. Infelizmente, mesmice por parte do Barcelona. Sempre tomar... Passar vexame, né? Mata-mata. O que você acha do Khedira? Como assim, atualmente ou aqui no jogo? De contratar. Gente, para com esse negócio aí. Vai tomar silenciado. Esse negócio de ficar mandando salve pra... A trollar aí, velho. O próximo jogo vai ser contra a Bahia. Beleza. Depois você viu contra o CSA de novo, olha. Apela. Aí é osso, hein. Cadê BBB 2021? Cara, atualmente eu não sei, mas ele já foi bom, sim. Já foi bom. Não é aquele jogador nossa, jogador bom, mas... Digo lá, vai. A galera trata ele como lixo. Eu não sei. Deve ser porque alguma coisa que ele fez, né? Eu não acho que ele é um lixo, assim. Mas não é aquele jogador bom, não. Achei ele um jogador normal. Qual nível tá? Tá no último, mano. Tanto no nível de Master League como no nível de... Começou partida também, tá no agora último. Agora sim, bola rolando, está valendo. Vamos lá enfrentar o Bahia, então. Bragantino, que andou dentro do que eles estavam prevendo, eles mantiveram não só a base, mas também o esquema tático na roda. É, o mantém o esquema. Quando você fala em mudança, é porque a outra equipe tem muito definido, bem definido o seu esquema tático, né? Ricardo Edições, o melhor bomba pet de elite do país. O melhor, o mais atualizado do momento. Bragantino, que andou dentro do que eles estavam prevendo, eles mantiveram não só a base, mas também o esquema tático, né, Roger? É, os mantém o esquema tático. Quando você fala em mudança, é porque a outra equipe também tem muito definido, bem definido o seu esquema tático, né? Toca curtinho. Sérgio Dias, colocado e tá lá dentro. É difícil ele errar, mano. Cara, eu acho muito difícil o WS. Eu não curto muito o PS6, não. Eu só jogo ele por causa do online, né? Dash, você acha que o Mbappé vai virar o artilheiro da história do PSG? Sei lá, mano. Eu não sei quem é o maior artilheiro do PSG atualmente. Bragantino, dependendo. O PSG, tipo, não tem jogadores que ficaram, assim, pra história, né? Tipo, eles jogaram muito tempo. Gritando, eu acredito! Talvez ele seja assim, mano. O Cavani. Ixi, vai ser um pouco difícil superar, hein? Cavani ou Ibra? Tô me confundindo agora. Bragantino. Se for Ibra, dá pra superar. O Cavani vai demorar um pouco. Recupera a posse de bola. Cavani jogou mais tempo com o Ibra, eu acho. Bragantino. Não sei se ele fez mais gol também. Cavani faz bastante gol, né? De cabeça. Tá fora. Bragantino. Aí é rebaixado. Goiás livre na vida real. Aí sim. Dá um chutão lá pro ataque. Aquele time que subiram, não fica caindo, tá ligado? Grande defesa do goleiro. Foi lá, provavelmente vai cair Vasco e Botafogo. Já vão cair dois times que estavam na Série A anteriormente. Dá chance pra novos times, né, velho?
Agora sem um fraco, sabe? Valorizando a posse de bola. Acho interessante isso. Implacável na marcação. O professor deve estar gostando muito, né? Se não driblar ninguém lá na frente, boa, não tem importância. Né? Ah, era pro cara que tava lá em cima, disse que ele não passou. Boa noite, Arthur. Sérgio Dias, aquele que jogou no Corinthians, esse aí mesmo. Esse Sérgio Dias aí mesmo. Toca de cabeça. Paraguaio. Ex-Corinthians. Aí tenta o passe mais à frente. De novo apertar L1. Tenta sair jogando. E tocou a bola. Trocou o cursor, quer dizer. Troca passes, valorizando a posse de bola. Salve, Rafael Lins, seja bem-vindo. Então vai trabalhando, dominando, tentou a jogada. Se o Wellington... Ah, velho. Para tirar de cabeça. Tirou de lá. Também o time do Bahia recuou todo. Isso porque tá 1-0 para mim, hein? Recupera a posse de bola. Já passamos de 30 minutos de bola rolando no primeiro tempo. Vamos lá. Vida que segue. Travou, apertei bolinha duas vezes. Escanteio. Bahia. Dominou. Mateuzinho. Colocado. O goleiro pegou. Se jogasse bem no videogame. Pois é. Está se mandando para a esquerda. Faz a inversão. E a bola. Ribamar também jogasse, né, igual no videogame. O jogo é muito brigado. Bahia, domina esse Ribamar. Aí recebendo. O Sakibara. Vitor escanteio. Esse Braga vai pro Mundial? Cara, primeiro a gente tem que classificar pra Libertadores pra próxima temporada, né? A gente subiu da. A segunda divisão agora. A gente tem que classificar pra Libertadores primeiro. Tá difícil até pra Libertadores? Se ganhar Mundial, tô vendo. Assim na próxima temporada, não, cara. Muito difícil. Sai jogando na esquerda. Vai recebendo. O ruim que é que. Esse patch. Esse patch não. Esse Jota Liga aqui, eles fazem o time brasileiro enfrentar o time europeu na semifinal, né? É tipo, pra pegar um time. Aí, Alec, gol! Aê, pô! Sem spam, família, sem spam! Aí, mano, Alec, gol! Matezinho tá aí com o time na vida real. Cara, eu peguei ele no Vitória aqui no jogo. Não sei se ele joga mais lá, né? Mas aqui no jogo eu contratei ele do Vitória, tá? Bahia com essa vantagem. Tem uma vantagem no placar e vai se fechar. Sempre mais. Tu acha que joga bem com Caio Vidal? Muito próximo. Caio Vidal do Inter? Não conheço, cara. Tenta sair jogando. Bragantino. Também tipo, não tô acompanhando muito futebol, não. Só vejo o Flamengo jogando. Barcelona, tá? Os outros jogos assim tô esquecendo, velho. Já recupera a posse de bola. Faz um tempo já que eu tô. Ele corre, se esforça. Acompanhando assim, né, domina. Que gol! Pra fora. Bragantino. Bateu e jogou pra fora. Muita troca de posições entre eles ali. Toca no ar. Caraca, velho. Tentou o cruzamento. Não passou. É que gol. É corrido, é numa Sérgio Dias. Meus amigos. Três. Esperando o cruzamento. Boa, escanteio. É escanteio. Pra cobrança do escanteio. Beijar de Jerusalém, caraca. Foi longe, hein? Ih, bola sobrou. Cancela o chute. Bate de novo na trave. Alex, gol. Bateu em cima do. Nossa, zagueiro. Quem mais, hein?
Vou jogar tem que tomar iniciativa. Ah, velho. Tá bom, vai. Boa sequência de ataque. Salve, Maicon Lima. Eita. Olha que gol, tem 48 anos. Pior, né, velho? Aqui no jogo, não sei. Não, 48 não, 38, né? Aqui no jogo ele tava com 38. Bragantino. Vou dar uma olhada aqui no... Bragantino. A idade dele, como é que tá aqui? Vamos então pro segundo tempo. Aqui tá com 40 anos, velho. Não sei nem se ele vai se aposentar essa temporada. Mas tá com 40 anos. E aí, Rafa, como é que tá, velho? Aí sim, hein? Muito brotou. Salve, José Correia. Bola rolando no segundo tempo. Pela direita, Bahia. Pela esquerda, Bragantino. Bora lá, segundo tempo. Tudo tranquilo, só administrar. Aí tenta o passe mais à frente. O jogo é corrido, é numa velocidade, meus amigos. Futebol na Globo, aqui é emoção. Golfe, não é só um carro, é o Golfe. Dominou. Pra que eu fui atrair o zagueiro? Tava muito poluída. Não, não, não. Uia, quase. Parou de fora. Bahia. Ei, Alessandro Carvalho, como é que você está? Aí tenta o passe mais à frente. O jogo é corrido a uma velocidade, meus amigos. Homem. Ah, não, velho. Isso aqui tem que ser muito azar pra errar, hein? Foi pra jogada individual. Que bamar, velho. Frente a frente com o gol, sozinho. Recupera a posse de bola. Descansa o Sérgio Dias pro próximo jogo. Pode ir pra, mano. Dominou. Chegando uns 20 minutos, eu faço substituição. Bahia protege. Traz aqui pela direita. Joaquim. Foi pra jogada individual. Dominando, tentou o passe. Olha pros lados. Tá desmarcado. Ah, zagueiro. Mentira, velho. Tu tem que marcar o Sérgio Dias do nada. Mudou a trajetória, né? Então. Toca curtinho. Josete. Tentou o cruzamento. Bamar. Joaquim tá no Bahia. Nem conheço esse cara, véi. Sai jogador da esquerda. 1, 2, 3. Pô, escanteio. 5. Esperando o cruzamento. Ei, Josué Gamer. Seja bem-vindo. Os dois ficam. Tiver aí, contrata o Mosquito do Corinthians pra ser reserva. Acho que ele não tá aqui, não, véi. Em 2019? Se tá, tá em outro time, né? Descansar o Sérgio Dias. O Carrangel, tirar o Suelton, Sacata. Só por enquanto. Deu pro gol! E apenas. Vocês lembram do aleatório Brahma? Para o risco de fazer com a linha de impedimento. E se um bobear, você deixa o jogo. Você torce pro Bragantino? Não, eu torço pro Flamengo. Flamenguista. Vai continuar se defendendo, vai continuar marcando forte. Eu já postei no contra-ataque. Mas é sangue novo. Entra um jogador descansado. O jogo é corrido a uma velocidade, meus amigos. Tenta sair jogando. Lucas Cal, boa. De não. Cabeça. Ah, não, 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 não. Boa. É nessa lambança aí que sai um contra-ataque mortal do adversário. Mais à frente. Vamos jogar bola, porque tá bom esse negócio de jogar bola agora. O jogo é muito brigado. Vê só dá espaço que a máquina mesmo se atrapalha. A placa de captura você usa? Então, cara, usa a placa de vídeo, a placa de captura, na verdade. Tá, a Vermídia. LGP, tá? LGP Lite. Só que nesse momento eu tô gravando no emulador, não tô usando o PS2 não, tá? Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Dois, esperando o cruzamento. Nesse momento eu tô jogando o PC SX2 no PC. É o nome do emulador de PS2. Cada vez mais nervoso nesse finzinho. Ah, não. Pô, ainda bem que ele errou. Tá sozinho.
Foi bem pra fazer o quarto. Bogança. Não, com o Flamengo não, velho. Não faço mais teleiga com um time forte não, galera. Faço com um time sem tradição, assim. Dominando, né? Tentou o passe. Time fraco. Tenta chegar ao fundo. Fim de semana de grande prêmio da Bélgica de Fórmula 1. Sábado, 9:30 da manhã, o treino que define as posições de largada. Domingo, 9 da manhã, o grande prêmio da Bélgica. O jogo é corrido, é numa velocidade, meus amigos. Ah não, cara. Tá travando bem na hora. Você que andou meio quieta, mais pra nervosa do que pra quieta. Agora tenta voltar a cantar. Joaquim bateu tudo errado. Eu falei, cara, às vezes é só dar espaço que a máquina mesmo se atrapalha. Tentou tirar do goleiro, tentou pegar. Não, mas tá quebrando a bola nesse jogo. Só nesse jogo, será? Sim, eu sou aleatório Brahma. Não entendi. Aí tenta o passe mais à frente. Aí, Brahma. Passou o Mateuzinho, tá lá dentro. Bateu! Pula, garoto. Só criticar o Ribamar que ele faz uma boa jogada. Mateuzinho. Recebeu em profundidade. 3-0 para liquidar a fatura. É uma mescla de incentivo, de tensão. De... usando o patch do Ricardo. Vai, Ricardo. Uma patch G-League 2020. Ibama. Bragantino. Realmente a viola já está devidamente no saco. Boa tabela. Nossa. É um não tá mais comigo danado. Toca curtinho. Bragantino, pé pra cima da marcação. Não. Traz pro pé direito. Trabalha mais atrás. Toca curtinho. Não pode perder. Jogos. Ah, velho. Se fala na gira, né? 0 minutos e acaba logo. Bragantino. Aí, fim de jogo. Partida, fim dramático de jogo. 3-0. Bragantino. Mateuzinho, Leque Gol. Olha, o trio Sam, velho. Mateuzinho, Leque Gol e Sérgio Dias. Bragantino. Ibamar participou Bragantino. Também. Não fez gol, mas participou. Perfeito. Bragantino. Sérgio Dias tá com 5 gols só, mano. Leque Gol tá com 6. Ibamar tá com 5, deu uma assistência agora. Mateuzinho tá com 2. Ganso tá com 1. 3-0. Bragantino. Nunca critiquei. Saudade de um golaço. Pô, Rafael Lins. Perdeu um golaço que a gente fez aí no primeiro jogo. De cabeça, mano. E também eu ia fazer um outro golaço, só que tá impedido, cara. Fica doido, homem. A galerinha evoluindo bem. Que bagode. Aí sim, Rafael Lins. Deixa eu avançar o tempo. Deixa eu ver primeiro quem a gente vai enfrentar no próximo jogo. Tá, é o CSA. Depois tem o Fortaleza, ó. 3 times do Nordeste, Nordeste seguido. 4 times, né? Fortaleza, CSA, Bahia. Pera aí. Aí, foram 3 então. Próximo é o Santos. É a musiquinha do Tekken Geo Fighter. Vem, jogou o Tekken Geo Fighter, mano? Jogo muito bom, hein? A musiquinha desse jogo lá, do Tekken Geo Fighter 99. Música do quarteto da Coreia. O Kim, o Jun, o Choi e o Shang. Bora. Jogo contra o CSA fora de casa. Onde dá pra buscar esse pés aí? Tô com equipamento atualizado e tal. Cara, só tu jogar no Google. É Bomba Pet J League Barricado. Baixar um monte. Bota download também, né? Escreve download pra achar mais fácil.
patch, um monte de site lá disponibilizando. Esse patch aqui é pago, mas tipo, eu não gosto nem de divulgar assim desse jeito, mas é bom tu procurar esses patch antigos assim, e tem de graça, tá ligado? Não é muito antigo, mas tipo, pega do ano passado assim, já tem disponível de graça pra tu baixar. É porque eu não tenho o link aqui, senão eu deixava aí pra vocês. Vamos lá, CSA fora de casa, agora o jogo vai ser mais difícil que ele. Autoriza Biano e Kuiper! Pela Copa, né? Globo acordando pra você! Bragantino, que não deu porque eles estavam prevendo, eles mantiveram. Não só. É lança no Ribagol! Ah, mano. É, o mantém o esquema tático. Quando você fala em mudança, é porque a outra equipe também tem muito definido. Zoom com uma área de troca. Esquema tático, né? Bomba Pet J-League. Não, cara, mas atualizado do momento. Ricardo. Não tem ninguém pra gente contratar agora, tá ligado? Não tem nenhum jogador na lista. Dentro do que eles estavam prevendo, eles mantiveram não só a base. O time tá basicamente completo. Os jogadores são fracos, são. Quando você fala, mas, tipo, a gente não tem ninguém faltando, outra equipe, sabe? Também tem muito definido, bem definido o seu esquema tático, né? Então, na hora da temporada a gente pode ver, tipo, ó, que a gente pode contratar. Porque agora eu tô sem dinheiro mesmo. Quem pode contratar, quem não rendeu na temporada pra gente vender, entendeu? O que tinha que ser feito, boa, salve, Emerson Rodrigues. Agora vai saindo pela linha. Salve, Maximilian, tamo junto. Juiz da partida entendeu que seja bem-vindo. Tiro de meta. Futebol na Globo, aqui a emoção. Saudade de Tekken Fight na época que eu jogava. Jogava também futebolista. Pra mim é um dos melhores jogos de luta, cara. Talvez o melhor, né? Me divirto mais jogando assim. Eu até fiz jogando também, mas eu não jogo tanto igual Tekken Fight. Pé pra cima da marcação, traz pro pé direito. Já recupera a posse de bola. E o passe errado. Ah, quase. Boa, Panzo. Mito da marcação. Aí sai pra isso. Que a gente não tomou gol ainda hoje, hein? Sem querer entrar nessa live, ah, seja bem-vindo então, Nicolas. Seja muito bem-vindo mesmo, se você quiser ficar aí. Na tela da Globo, fica à vontade, os paralelos continuam 0-0. Muita troca de posições entre eles ali. Domini sai jogando. E o passe errado. É o Matheusinho, isso. Tá, no, tá tudo no último nível, tudo no último nível. Marcação nível de partida e nível da Master League. Recupera a posse de bola. Obrigado, Nicolas. Muita troca de posições entre eles ali. Ah, caô. Bandeirinha marcou, mas ele não tava no fundo, mas é contigo, Marcelo. Eu não comprei, o Ricardo me deu pra eu divulgar pra ele. É difícil saber. O Guilherme Dias Camilo é muito competente. Mas tu acha no Google, velho. Só pesquisar no Google. Na saída da bola, ele já levantou a bandeira. O Gascal. Muita troca de posição. Começou com o zagueiro assim, velho. Ah. Já marcou a falta a favor dele. É que... Óbvio que é uma Games. O cara fez a mesma coisa que ele. Botou a mão tipo no rosto. Dominando, tentou o passe. Aí tenta o passe mais à frente. Tá se mandando pela esquerda. Dominou. A frente tava muito poluída. Não. Sai, Gatito. Torcedores apaixonados espalhados por todo o Brasil. É escanteio. A live do God acabou, vou ficar por aqui mesmo. Qual God? Pra cobrança do escanteio. Pé direito. Faz tá fazendo live de quê? Não conheço esse cara. De cabeça! Mas fica aí, mano. Fica à vontade. Tem. É um centroavante. Você não é aquele centroavante parado dentro da área. Ele tem uma base, que é a hora que ele sustenta essa marcação, que é difícil de tomar a bola e tem visão de jogo. Então finaliza com as duas pernas. Tecnicamente, é um grande atacante. Se apresenta como um ponta. Bora pra ele. Vai pra cima da marcação. Traz pro pé direito. Amaral. Não! Nossa, que defesaça do Gatito, cara. Beleza, Rafael Lins? Vai lá, mano. Impressionante! Não, 2021 não, de 2020. Ô, Rick. Nada de bom. O patch de 2020, tá? Ricardo.
Bomba Pet e J-Linho. Lá vem cobrança de escanteio. Ele que tem mundial e tudo. Fez o levantamento. Nossa, afasta de novo. Que boa, boa. Recupera a posse de bola. Larga o Sérgio Dias, velho. Vai tentar emplacar uma saída no contra-ataque. Donizete de esquerda, velho. Sempre é o pé ruim. Só triscando. Tentou tirar do goleiro, tentou pegar e fazer a curva na bola que acabou não saindo. Por isso ela acabou saindo. Vocês não conhecem, cara. Pior que eu não conheço, velho. Ele faz. Qual o conteúdo que ele faz? Talvez eu tenha visto, mas eu não lembro. Da forma como ele tentou. O ideal seria dar esse toque pra trás. Nossa. Ah, velho. Tive que cortar que. Atrapalhou. Mas é escanteio, vai. Os dois ficam ali. Futebol mesmo, entendi. Ah, olha que gol, começou pro alto. Ah, eu tenho que fazer gol no primeiro tempo, porque se eu não fizer aqui, vai ser difícil. No segundo, consegui reverter um resultado bom. O jogo é corrido, é numa velocidade, meus amigos. Olha que gol. Toca curtinho. Olha o passe. Do primeiro tempo, já já tem show do intervalo pra você. Internautas que participam do Fala Torcedor e mandam sua pergunta, sua mensagem, sua sugestão. Valeu, Paulo e João Pessoa. Meu Deus, muita gente. Eita, muito obrigado pela God Note. Ah, tá. Eu já ouvi falar, já ouvi falar. Bola pela linha de fundo, escanteio. Eu acho que eu ouvi falar, mano. Com certeza não. Vai recebendo. Esse nome não me é esquisito. Esperando o cruzamento. Vai, vai, vai. Ah, vai. Tem muita gente. Vou ter que chutar. Eu vou ter que estar de fora da área, cara. Entendi. Dominou. A frente tava muito poluída. Bateu. Zete. Não assim, né? Perfeito. Saiu essa bola. Eu torço pro Flamengo, mano. Mas nem eu perguntei o time que tu torce. Por causa do teu nome, eu quero dar foto, né? É difícil ele bater da foto. Dá pra saber já. O ideal seria dar esse toque pra trás. Ele toca de cabeça. Troca passes, valorizando a posse de bola. Tem muito corintiano, velho. Tira que meu. Dominou! A frente tava muito poluída. Aqui na live, inclusive. Foi bem pra fazer o corte. Já imaginava. Apita, Mariel, tem que copiar esse link na barra de pesquisa, porque não dá pra clicar. Olha o link. Salve, Felipe Oliveira. Mas do meio pra frente, falta criatividade. Muito por conta dessa falta de mobilidade dos atletas. É, mano. O rumo estelado é complicado, Cauã. Bragantino. Um técnico não convoca. Ah, mas que não é culpa tua, né? Quando uma má atuação assim não é culpa sua. Vai pra cima da aí o técnico se deixa de escalar por causa disso. Esse é o problema. Nossa. Ah, velho, sempre tem um travando. Explodiu na marcação. Esse é mais um jogo daquele pra 0-0 de novo, será? Opa, tirou pra dançar. Jamais. Ah, bateu errado, cara. Bateu colocado, mas foi do jogo, com certeza. O jogo é corrido, é numa velocidade, meus amigos. Toca curtinho. Tô dependendo muito do Sérgio Dias, cara. Tenta sair jogando. É um pouco de pra esquerda, né? Toca curtinho. Olha o Ribamar. Pagado no jogo, velho. Não tô jogando por lá. A chance de decidir o jogo. Ah. Salve, PES Gameplay. A chance de decidir o jogo. De cabeça. Ah, velho. Nem mole também. Não é pra ter cabeceado sabendo que não vai ser uma boa finalização. Ele toca de cabeça. Bola vai caindo no meio. Recebe aí protegendo. Marcação implacável. Boa. Tenta o cruzamento. Ai. Não, cara. Pô, se eu tocasse aqui. Aí tenta o passe mais à frente. Não, Ganso. Cara, aqui não tá à frente. Ele na leque gol tocou lá embaixo.
E o passe errado. O time voltou tudo. Domingo sai jogando. Já recupera a posse de bola. Bragantino, pé pra cima da marcação. Traz pro pé direito. Tenta o cruzamento. Mano, não tô tendo espaço pra bater pro gol, sendo de fora, sendo dentro da área. Tenta o cruzamento. Tenta individualizar, porque se eu tocar a bola eu perco, entendeu? Ele tem a, essa característica, troca muito. Vai! Ah, impediu. Mesmo assim ele não alcançou, cara. Na ponta, faz o, corta pro meio, aí ocupa o outro espaço. Eu sou ruim, velho, eu sou ruim. Esperto com o técnico, sendo jogador tático. Jogando contra o CSA ainda que é apelão. Ele toca de cabeça. Vai, tem que ser agora. Vai pra cima da marcação. Aí, velho. Aí, Ribamar. Meu Deus, Ribamar salvando, cara. Finalmente, né? Abriu, tem que aproveitar, mano. Chama o irmão pra jogar contra você. Pode ser, cara. Talvez uma live aí futuro. E daí, mano? Finalmente. Eu não suportava mais. A 0, parece muito CSA, time chato. Flamengo sempre freguês. É, São Paulino, calma. Se for São Paulino, tá certo, mano. Sou... Realmente, Flamengo é freguês. Vai pra cima da marcação, traz pro pé direito. Fazer uma substituição agora porque os caras cansaram nesse ataque. O Sérgio Dias não cansou ainda, velho. Por incrível que pareça. Foi o que mais tocou na bola. Prontinho pra entrar. E aí, Music News. O nome agora é God Soccer, entendi. Trabalha mais atrás. Mas eu vou dar uma olhada no canal dele. Semana de grande prêmio da Bélgica de Fórmula 1. Sábado, 9:30 da manhã, o treino que define as posições de largada. Domingo, 9 da manhã, o grande prêmio da Bélgica. Boa, ganso. Bragantino. Nossa, boa. 66% de bola rolando. Estamos com 20 minutos de bola rolando. Boa. 10 minutos. Sérgio. Dia! Nossa! Agora que você vê no alto do seu televisor. Para a esquerda. Isso, Ayrton. Foi para a jogada individual. Isso, CSA. Mateuzinho virou, bateu. Essa chuva é ruim na bola rolar. Salve, Isaías. Não é força, é jeito. Bragantino. Toca curtinho. Enquanto não pintou nenhuma bolinha na tela da Globo, os jogos já paralelos continuam 0-0. Tá que gol bateu, sobrou de novo, bateu. Ah, errou, velho. Um pé ruim ele acertar. Só triscando. Um pé bom ele errou. Até porque ele tava desequilibrado, a bola ficou de uma forma pro pé direito que era de. Tá no último nível, Rick. Nível da Master League e nível de partida também. Tira o toque de cabeça. Aí recebendo. Vamos estender esse placar aí que. 1-0 não é resultado, mano. Embora só esteja a gente atacando. Não vou subestimar o CSA, não. Precisa, a partir de agora, pelo menos do empate. É, vai ter que se abrir, né, Luiz? Confusão danada. Saber quem toma mais a bola. E logo mais, depois do futebol, o Profissão Repórter mostra como estão artistas que o programa conheceu há 10 anos, buscando a fama em vários... Meu nome é Fabrício, salve então, Fabrício. Gato Barcelos e sua equipe no Profissão Repórter. Olha, velho, caraca. Tô achando que a bola pode ter batido. Nós tomamos no finalzinho. Escanteio do lado pela esquerda. E a bola vai sobre o gol. Consciente, tentou tirar do goleiro, tentou pegar e fazer a curva na bola que acabou não saindo. Por isso ela acabou saindo reto. Então vai trabalhando, dominando, tentou a jogada. Troca passes, valorizando a posse de bola. Nossa, mas de direita mesmo. Nervosa do que pra quieta. Agora tenta. Pra que serve esse nível de Master League? O nível de Master League serve pra contratação, tá ligado? Fica mais difícil a contratação, essas coisas. Do jogo, né? Até porque ele tava desequilibrado e a bola ficou de uma forma. Tem mais coisas também, só que eu não tô lembrado agora. Ele bateu da forma como ele tentou. O ideal seria dar esse toque pra trás. Toca curtinho. É muita pressão! A
trabalha mais atrás. Domini sai jogando. Aí, fim de jogo. E aí, posse de bola. Caraca, saudade, hein, mano. E Pedro Vieira. Bragantino. Salve, Kleber. Bragantino. Bem, galera, seja bem-vindo aí, galera que tá chegando agora. Finalmente chegamos no CSA, então é 6% de posse de bola. Cara, é sempre assim, velho. Contra o Bragantino é sempre 60% ou mais, e é muito chute pro gol, tá ligado? Mas é sempre um gol que eu consigo fazer. Venceu um ou dois, não passa disso. Não consigo meter goleada no CSA, mano. É incrível. Salve, Marco Antônio. Cara, não duvido que amanhã todos os corintianos, santistas, São Paulo e no Palmeiras vão comemorar o gol do Inter. Pois é, cara. A maioria gosta de secar o Flamengo, né? Depende do seu adversário. Não, não quero saber de Barcelona não, velho. E aí, EG PESBR? Mateus Peu. Mateus Peu, né, na verdade. Seja bem-vindo. Também sou Flamengo, mano. Não sabia que o PES tá aí, dá pra ter PES. Pois é, cara. Eu descobri tem uns 2 anos isso também. Quem perder lava a louça durante um mês. E a cueca também. Aí não, né, velho? Louça até vai. A cueca não. Mas é uma boa ideia, gostei. Flamengo fuzilou Corinthians. Sem querer treta. Fuzilou não, né? Mas realmente foi superior. Bom, vamos ver aqui a tabela. Estamos em 5º lugar. 2 vitórias seguidas, né? Mas o Corinthians ainda continua 12 pontos de diferença da gente. Que é ruim. Se bem que a segunda colocação também dá classificação para Libertadores. Mas se a gente vencer o Brasileirão, já é tudo para mim, velho. E aí, Rodrigo Alves? Mas eu acho que não vai dar para alcançar o Corinthians, não. Que eles só ganham, velho. Não tem quem bata eles. Vamos enfrentar o Fortaleza, então. Você viu, Pés? Ficou bem engraçado, né? Caiu um jogo setinha pra cima, botei ele no lugar da Leque Gol. Depois eu boto o Leque Gol no segundo tempo, tirar o Sakibara, tá cansado também. O Nizete. Botar o grande, é o Mago, Ikeda. Tirar o coisa de capitão, vou botar Sérgio Dias. Capita pra esse jogo. Quando você jogou melhor. Mano, vocês estão perguntando coisa. Tá no título do vídeo, pois é. Tudo pronto. Mariel. Às vezes não custa nada ler, né, galera? Autoriza. Bola não tá rolando, não. Começou a correria primeiro. Agora sim, bola rolando, está valendo. Domini sai jogando. Ah, não. Caraca, velho. Bragantino. Eu cruzei com 3 bolinhas, tá ligado? Apertando 3 vezes, mas ele cruzou uma alto mesmo assim. Tira o toque de cabeça. Boa devolução. Toca curtinho. Agora, isso. Toca curtinho. Olha pros lados. Tá desmarcado. Ah, velho. Tirou de lá, salvando a pátria. Os jogadores são bons cabeceadores aqui, mas raramente a bola chega neles. Mesmo cruzando certinho. Justamente pela habilidade de salto dos jogadores adversários serem extremamente astronômicas também. Recupera a posse de bola. Nossa, que pé torto é esse. Posse do rumo astrolato. Aí sim, cara. Cara, vídeo de PS3 não vai ter não, vai ter live. Algum dia, né? Tenta chegar ao fundo. Mas vídeo, acho muito difícil ter.
Isso de PS3 tô fazendo só lá no canal secundário, tá? Falta na Twitch também, GTA 5. Mas de futebol eu acho muito difícil, velho. Só se for PES 2016 em breve aí. Passe mais à frente. Que é o último PES, que eu já, como já disse aqui, pra mim foi o último PES bom, né? Lançado pra PS3. Tô lá, olhando pro juiz, como quem diz, não é possível que o senhor não vai marcar essa. O PES Mobile é bom, só que meu celular não roda. Mas eu já joguei. Protege. Traz aqui pela direita. Caraca, eu botei pra baixo, velho. Trabalha mais atrás. Mas eu também chat também, hein? Tô meio cauteloso. No seu estilo, conduzindo. É muita isso pressão. Me irrita, velho. Time que não se arrisca. Marcação cerrada, roubada ali. Mais difícil de enfrentar. Sai jogando na esquerda. Bateu pro gol. Felipe. Boa. Olha esse tempo chuvoso aí, faz o goleiro espalmar. Toma boba. Gente, sem spam, por favor. Não vou ler comentário spamado, velho. Vai levar. Mute aí. Vai deixar a competição logo agora na reta. Ganso! Nossa! Logo depois do futebol. Passou triscando! Tentou tirar do goleiro, tentou pegar e fazer a curva na bola que acabou não saindo. Por isso ela acabou saindo. Tem o PS3 ou PS3, é bem parecido com o PS2. É, mano, até cheguei a trazer pro canal aqui uma vez. Falta dele! Eu não gostei muito de trazer, tá ligado? Gosto mais de jogar em off. Domini sai jogando. Pra mim é o melhor da sétima geração. Mas sei lá, pra trazer em vídeo não acho muito bom, não. Globo, aqui é emoção. Golf não é só um carro, é o Golf. É porque eu jogava My Club no PES 2016 do Play 3. Eu trouxe bastante aqui no canal. Domini sai jogando. Eu também. Caixinha FF. Foi bem pra fazer o corte. Pra esquerda. Nossa, velho, ele pegou ainda. Eu tô fazendo desde o final de 2019, desde outubro. Né? Finalzinho de outubro ali. Aí tenta o passe mais aqui. Só que essa série teve várias interrupções, cara. Não foi seguida, né? Meus amigos. Ele tá no episódio 38, acho. Na linha de fundo, tenta o cruzamento. É bem pouco o episódio que saiu. Pra um ano de resistência, né? Nem foi pouco. Tentou cruzar. Nossa, todo mundo caiu no ponto do corte desse cara aí, velho. Waker. Fazer a infiltração, trabalhou, rolou, boa bola. Já recupera a posse de bola. 40 do primeiro tempo, já tem show do intervalo pra você. O Guamar, quando ele passa, ele corre pra diagonal, velho. Isso é alguma coisa na configuração da formação ali. Dominou. A frente tava muito poluída. Troca passes, valorizando a posse de bola. Mano, eu não consigo jogar pra esquerda, velho. Do lado esquerdo. Marcado o impedimento, assim que saiu o passe, o assistente marcou o impedimento. PlayStation 2 ou PS2? Como assim, velho? Boa devolução. Não é a mesma coisa? Tenta chegar ao fundo. Agora Ribamar. Ah, beleza. O André Luiz de Freitas Castro. Um PS4 não, mas um PS5 sim. Mais pra frente, quando tá tiver condições, eu vou juntar pra comprar um PS5. No momento em que autoriza Maria. Porque, pensa comigo, galera. Vale mais a pena juntar e comprar o PS5 do que o 4, porque o PS5 suporta todos os jogos. Troca de posições entre eles, o 4, né? Então. Embora seja mais caro, né? Mas só juntar um pouco mais que vale a pena. Tem um pouco de paciência. E o segundo andar tirou de cabeça.
bola, tá bom esse negócio de jogar bola agora. Fortaleza vai recebendo. Técnico pega a posse de bola. Aí tenta o passe mais à frente. Bateu pro... Nossa, goleiro, o que, que foi isso, cara? E tá marcado o escanteio. Pois é, o Kito Pio. Já vai se tornar um console esquecido, cara. Principalmente quando... Vamos jogar bola, porque tá bom esse negócio de jogar bola. Quando o PS5 tiver jogos que vai rodar só nele, tá ligado? Foi bem pra passar. O pessoal vai esquecer o PS4, Xbox One. Troca passes, valorizando a posse de bola. Nona geração vem com tudo, né? Troca curtinho. Rangel, boa, garoto. Realmente. É, tem isso também, né, Caio Rodrigues, mas... Eu prefiro o PlayStation por causa do controle. E também porque não paga pra jogar online no PS3, né? PS4 pra cima, paga mais. É uma mescla de incentivo, de tensão. É o Rangel, o nome da fera. É uma luta. Fazer... 1-0 em cima do Fortaleza. Salve, Piozinho. Bota o molho ainda mais especial. Poderia agredir e tentar arriscar um pouco mais. Sai jogador na esquerda. Vai, Sérgio Dias. Ah, não, velho. Pega zoom. Pô, não é moeda. Ah, não, Sérgio Dias. Ele esqueceu. Tem que passar, velho. Jogo sem Raimundinho, jogo no PS3, GTA V. Fortaleza. Vamos lá, vida que segue. O jogo vai... Fez a defesa. Melhor é o Play 2 que tem emulador. O cara vai bater e se projeta antes. Bela defesa. Eu tenho 22 anos. Vamos jogar bola, porque tá bom esse negócio de jogar bola agora. O Mini sai jogando. O Mini sai jogando. Não pode perder jogos bobos, como se fala na Ué, ah, o Wellington. Caraca, aí sim, hein? Tamo junto. Sumido, hein, cara. Bragantino. Vai voltar as lives aí, Wellington? Os vídeos, alguma coisa assim. Troca passes, valorizando a posse de bola. Vamos jogar bola, tá bom esse negócio de jogar bola agora. Ele toca de cabeça. Marcação cerrada, roubada de bola. Não, não, deixa ele levar, não, cara. Olha isso, mano do céu. E aí, João? Canal do João. Usina da Deep Web. O desafio japonês era bom demais. Pois é, cara. Até a gente faz um de vez em quando. Então vai trabalhando, dominando, tentou a jogada. Bragantino. Vou riscar aqui mesmo, véio. Vai que sai. Ó, ó. Ribamar. Isto é! Ribamar. Salve, Cauã Costa. Na verdade, sofria pra fazer isso. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Pois é, cara. Bola bem baixa, ele cismou de cabecear. Sadia, agora com 30% menos sódio. Ele não chutou. Boa pergunta, cara. E logo mais, depois do futebol, o Profissão Repórter mostra como estão artistas que o programa conheceu há 10 anos, buscando a fama em vários cantos do país. Estou aqui cansado já. Insuelto e Sakibara. Vai, Mateuzinho. Maruyama. Gato Marcelos e sua equipe no Profissão Repórter. Tem tempo já que o Menandinho não entra, né? Trabalha mais atrás. Aí tenta o passe mais à frente. Não, Ribamar. Ainda bem que eu fiz carrinho no cara, ele não passa mais. É emoção. Itaú Uniclass Digital. Seu banco onde você estiver. Bragantino. Não tem nem espaço, nem no meio campo tem espaço. Pé direito. Tá vendo aí? No seu estilo, conduzindo.
Lance. Vai recebendo. Muita troca de posições entre eles ali. Esse Play 2 aqui eu tenho desde 2018, mas... Torcedor, eu jogo desde 2007. A expectativa do fim do jogo. Eu jogava desde 2007 na casa do meu amigo. Com 40. Aí, 40 em 2008, minha mãe me deu um de presente. E é só na base. Aí ele queimou em 2017. Da no início de 2018 eu comprei. Difícil. O atual, né, que eu tenho. É, quando tem uma sede de grandes times da Europa, é difícil de segurar o jogador ainda mais jovem e fazendo tanto gol, tantos gols como ele. Troca passes, valorizando a posse de bola. O Gamar, melhor jogador do Brasil. Ah não, velho. De novo limpando, tirando o Lali. Ah não, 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 não. Outra vez. Vem goleiro, vem goleiro. De novo limpando, tirando o Lali. Cara, 0 minutos de acréscimo, isso. Já fala pra juiz acabar logo. Freitas Castro. Bagulho era. Envergar o jogador contra o teu amigo. Venceu por 1-0. Também isso. Bragantino. Só joga bomba pet, aí sim, cara. Bragantino. Bom, mas é, salve pra Bahia, né? Mas muda esse nome aí, cara. Que isso. Se valorize, se valorize. Bragantino. Jogo muito tempo, jogo desde 2007. Bragantino. Principalmente futebol, né? Futebol e GTA San Andreas são jogos que eu jogo mais tempo no Play 2, né? Austin vai ser ano que vem também. Meu primeiro PES foi o PES 2008, era o lançamento. O primeiro futebol que eu joguei foi Bomba Pet 3. Eu não sei se era o 3 ou 2.5. Aí depois, quando eu comprei o Play 2, minha mãe comprou pra mim um grande presente, já veio o Bomba Pet 2008, daquele de abril. Bomba Pet 4.1. Esse foi o primeiro que eu tive, né? Rapaz, nostalgia agora. Inclusive, eu tenho instalado aqui no meu PC. Achei que tem um tempo já. Corinthians tá... Nossa, velho, 12 pontos de diferença ainda. É, não vai dar pra... Não vai dar pra ganhar esse Brasileirão, cara. Isso é impossível. Corinthians não perde nenhum jogo. O bagulho é... Ó, o Bahia já conseguiu passar o Flamengo, né? Deixou pra trás, o Flamengo tá com 33, tá com 30 agora. O Bahia tá com 33, dá pra alcançar. A segunda colocação dá pra pegar. O ruim é que ele não vai dar pra gente ser campeão, velho. O Corinthians é embalado aqui nesse jogo. Vamos enfrentar o Santos agora, né? Porque se eu instalar a versão mais atualizada, eu vou ter que começar tudo de novo, entendeu, Gabriel? Não quero começar tudo de novo, quero continuar. Aproveitar que eu tô lá na frente já. Essa aqui eu tô na terceira temporada, velho. Com o Bragantino. Eu joguei 2 vezes a segunda divisão, eu não consegui passar na primeira vez. Agora eu tô na primeira divisão pela primeira vez. Pra tá uma boa galera cansada aqui, né, cara? Justo no jogo contra o Santos. Vou botar um Miranda agora. Ataque, vou tirar o Ribamar, que sempre cansa mais. Vou botar o Caio Rangel. Vou colocar o Estolo aqui no lugar do... Ribamar. Só bora. Ribamar não vai jogar hoje. Timão absoluto como era. O Evan no ataque. Eu tô em infarto. Tá vendo aí? Autoriza Ricardo Marques Ribeiro. Bola rolando, está valendo. É pra você, é na Globo. Bora. Tá recebendo, já protege. Dominando, tentou o passe. Acho que não ganha não. Ganha do Santos amanhã, acho que não ganha não. Troca passes. Mas quando é clássico paulista, né? O Corinthians joga bem diferente. Troca passes, valorizando a posse de bola. Pará. Ele corre, se esforça. Domina. Boa, Sakimbara. Tenta o drible. Não. Vai recebendo, já protege. Angel. Agora miserável. Ah não, dei mole, dei mole, dei mole.
Recupera a posse de bola. Eu tenho dificuldade para abrir a zaga adversária. Por quê? Troca passe. Justamente porque acho que a maioria dos times usa a mesma formação. Como eles são muito bombados, a habilidade de jogadores, então acaba por ser a mesma coisa. Tava bem ali na cobertura, tá no jogo, esperto, né? Na cobertura. Então vai ter o mesmo tipo de dificuldade na maioria dos jogos. Muita troca de posições entre eles ali. Eu não vou mudar minha formação, tá ligado? Que é a melhor formação que eu encontrei até agora. Eu jogava muito mal com a formação antiga. Eduardo Sacha. Dois atacantes. Troca passes, valorizando a posse de bola. Estou tentando me filtrar pelas laterais, né? Com Sérgio Dias, Ibamá. Ele sai jogando. Sai jogando na esquerda. Ah, não. Gatito. Foi lá pra fazer a defesa. Gente, sem spam, gente. Você é obrigado a silenciar, né? Pô, sem spam, gente. Vale o chat isso. E aí, meu chapa? Milhões de corações. Salve, seja bem-vindo. Apaixonados espalhados por todo o Brasil. Não tem necessidade, né, cara? Faz spamando. Dá um chutão lá pro ataque. Nossa, velho. Jogar bola, tá bom esse negócio de jogar bola agora. É. Enquanto não pintou ninguém na área. Tem o Caio. Os paralelos continuam 0-0. Vai rebaixado. Vixe. Deu ruim. Pretendo, mas só no final da temporada, Raimundinho. Paulo César, foi falta? Essa metade da temporada aí, sem dinheiro nenhum. E o Daronco em cima marcou corretamente. Ah, fé. Deu certo. Trabalha mais à frente. Trabalha mais à frente. Depois, juiz, é a falta. Aqui não é. É só no corpo. Ah, não, velho. Ainda bem que o Lucas Calvo tá rápido. Vai tentar emplacar uma saída no contra-ataque. Esse outro jogador ali já... Tem que dar ruim. Ah, Lucas Cal, acorda, filho. Bomini sai jogando. Eu não gosto de ficar rifando a bola lá pra frente. Por que assim? Aí, ó. Obrigado. Primeiro gol que a gente tomou. Mbappé, novo Mbappé melhor que o CR7. Na vida real também o Mbappé é melhor que o CR7. Atualmente, né? Que defesa, hein? Pois é. Mas foi o que eu vacilei também, né, cara? Não precisava ter tocado daquele jeito ali com o Cueva em cima. Subestimei também. Perdendo o jogo em casa, você quer pressionar o adversário, você não entende. Dá um desespero, você começa a fazer falta boa. Não sou santista não, tá, galera? Tô cantando mesmo. Ele arrumou o escanteio. Para cobrança do escanteio. E lá vem cobrança, levantamento. Olha, as equipes do Fantástico estão preparando de uma cobertura completa da enxurrada de lama que destruiu o distrito inteiro na cidade mineira de Mariana. É logo mais no Fantástico. Poliana Brita, Tadeu Schmidt, os gols do domingo, as reportagens especiais do Fantástico. Nossa. O jogo é corrido, é numa velocidade, meus amigos. Bateu! Nossa, que golaço, Sérgio Dias! Nossa, encobriu lindo o goleiro! Nossa, mãe! Sabe de quem? Que isso? Bragantino! Caraca! Palmeiras não tem mundial, Flamengo só ganha com o VAR. Opa, corintiano detected. Olha. Golaço, hein? O goleiro fechou bem, só que o mérito foi tudo do Sérgio Dias. Santos não é nada fácil não, mas... Gritando, eu acredito! Tenta sair jogando. Santos... 40 do primeiro tempo, já tem show do intervalo pra você. Ah, véi. Eu respondi até aqui essa pergunta no início da live aí.
E o Flamengo, como depende dele mesmo, é muito ruim, cara. Então, eu acho que vai dar Inter. Eu sou flamenguista, mas eu não acredito, não. Golaço, toco, tá vendo aí? Eu tento, meu velho. O importante é sempre fazer aquele golzinho pra ganhar os 3 pontos. A gente tá numa luta acirrada aqui, velho, pela... Dominou! Pela segunda colocação, pelo menos, já que a liderança o Corinthians não vai deixar a gente pegar. Pela direita. Foi pra jogada individual. Ah, cara, sempre tem alguém marcando. Pra fazer o corte. Não tem opção de passe. O goleiro ficar tocando a bola atrás e esperar o time passar, tem que ter alguma oportunidade, né? Bragantino. Nesse primeiro tempo. Tá tentando a jogada individual, se apresenta. Sem spam, família, sem spam. Faz uma boa primeira etapa até aqui. Eu acredito até o fim, pelo menos até o fim. Cara, esse negócio de ficar acreditando me fez mal, tá ligado? É por isso que eu não acredito. Mescla de incentivo. Eu parei até de ver futebol por um tempo por causa disso. Quase desistiu. Nos últimos 4 jogos aí do Flamengo, eu só assisti um, velho. Foi o último contra o Corinthians agora, né? E o Flamengo me fez mal, velho. Sério. E todo jogo o Flamengo era superior, mas perdia ou empatava e jogava ponto fora e não queria pegar a liderança. Era tipo sempre um time entregando a liderança pro Flamengo, mas o Flamengo falava, não quero. Se manda, vai levando. Isso aí que me deixou bolado aí. Então vai trabalhando, dominando, tentou a jogada. Eu não acredito, tá vendo? Vamos jogar bola, porque tá bom esse negócio de jogar bola agora. Bragantino, 2 nesse canteio. De cabeça. Ah, mano, não. Parar. Não joga isso, por favor, essa mulher é louca. Como assim, cara? É muita pressão. Tá falando, Kai? Tenta sair jogando. Vai recebendo, já protege. Cara, é impossível, os caras sempre fecham. Antes de chutar já. Boa, Denizetes. Outra volta que não vai passar daqui, velho. Isso. Vai recebendo. Se manda, vai levando. Rápido. Não vai passar, não vai. Bonitida. O jogo muito brigado. É. Com 15 minutos. Vai tentar encaixar a saída com velocidade. Aqui dá. Aí sai faísca, meu irmão. É. Sim. Mano, 4 marcando. 4 jogadores marcando. Um jogador de 40 anos. O jogo é muito brigado. Que medo é esse, cara? Toca curtinho. O jogo é corrido. É numa velocidade, meus amigos. Aqui vai ser daquele jogo de empate de novo. Domine, nunca foi fácil. Troca passes, valorizando a posse de bola. Toca curtinho. Já leio o chat, galera, que esse jogo aqui exige concentração. Ia. O professor deve estar gostando muito, né? Boa noite, Raimundinha, vai lá, mano. Não tem importância, né? Bateu e jogou pra fora. Tem pet com o último dos anos 90. Pera aí, mano, eu tinha uns. Só que eu não gostava muito desse estilo, não. Parar é exatamente esse, Arnaldo. Perdeu o controle da bola. Ah, tá. Entendi, Caio. Uma mãozada no peito, como se diz na gíria. Pulou. Não foi falta. O Lini está jogando. O jogo é muito brigado. Nossa. Ah, cara, sai da frente. Mano, tem vários goleiros aí. É isso mesmo? Meu Deus. Os caras fechando a pequena área, boy. O medo é esse. Aí o Diego. Ah, o Fresco. Troca passes, valorizando o gatito. Foi lá pra fazer a defesa. O goleiro. 15 minutos pro fim de jogo. Mas Sérgio Dias. Quem que chegou, mano? Ah, o segurei R12, ele bateu de pico ainda. Tá muito alto, e que tá alto? O som do jogo? Olhem pra mim aí.
porque eu não tô ouvindo a live, tá ligado? Tô ouvindo só o som do jogo. Dei o feedback aí. Bota curtinho. Troca passes, analisando a posse de bola. Tome, ah, cara. Passou triscando. Até porque ele tava desequilibrado e a bola ficou de uma forma... Mano, tá complicado, hein? Difícil ele bater da forma como ele tentou. O ideal seria dar esse toque pra trás. Nossa, acabaram de soltar um rojão aqui. Pra esquerda. Parar. É, rapaziada, vai ser 1-1. Quem disse que ia ser fácil? Impedimento, assim que saiu o passe. O que eu achava engraçado era a torcida, só que eles modificam o som dos torcedores, talvez. Sim, sim. E caso hoje em dia tá sem divisão. Caraca. Eu lembro desse time há pouco tempo aí. Brasileirão, Série B, eu acho. Brasileirão não, na Série B. Passes, valorizando a posse de bola. Toca curtinho. Ergueu a cabeça procurando. Mano, tá impossível achar espaço aqui, cara. Vou ter que individualizar com o Sérgio Dias mesmo. Tem que apelar. 40 minutos. Aí tenta o passe mais à frente. Falta, falta. Nele. Enquanto não pintou nenhuma bolinha na tela da Globo, os jogos paralelos continuam 0-0. Bateu pro gol. Nossa, boa. Rangel com o pé ruim ainda fez, velho. Realmente? Sabe de quem? Ezekiel Infinite. Recebeu em profundidade. Caraca, tava demorando esse gol, hein, cara. É uma mescla de incentivo. Bora pra cima deles, Braga. De quase desespero dos torcedores. É uma luta. Cagada. Ah, mas depois de tanto furar, tá merecendo um gol, velho. Olá, sim. Aí o Rangel. Virada histórica, realmente, né? Foi virada. Não é nada fácil, não, mas... Enfim, gritando... Mas não acabou, não. Faltam 3 minutos ainda. Tenta sair jogando. Bragantino. Vai. Então vai trabalhando. 0 minutos de acréscimo, mano. Não pode deixar eles... Atacar... Ah, velho. Precisa a partir... Dominando. Pelo menos do empate. Nem substituir esse jogo, porque o time que tá metralhando não mexe. Trabalha mais atrás... É o Rangel, valorizando salvador a do jogo. Falta. É o juiz. Acaba então. 0 minutos de acréscimo. Bragantino. Foi chorado, foi mesmo, velho. Choradaço. Acabou o sofrimento. Ganhamos mais um time de SP aí. 2-1. Virada. Santos. Muito bom ganhar de virada, cara. Ganhamos de virada o time da virada. Tá vendo aí? Lascado. Santos é o time da virada. 2-1. Campeão. Salve David Gabriel. Ou Davi Gabriel, não sei. Vocês querem saber o nome do pet da menina gemendo, cara? Oscar. Sérgio Dias. Quem que evoluiu aqui? Lucas Cal. Mano, o Lucas Cal tá com pressão de drible. Um zagueiro com pressão de drible, velho. Isso que eu acho engraçado o pet, velho. Vou trocar essa música de Anjua. Salve, Marcos. E aí, mano? O vídeo dos games. Grande Marcos. Salve, Nicolas. É pra zoar meus amigos. Entendi. Compro PS pra bater pernas. Eu tô sem dinheiro nenhum, Marcos. Agora eu tô com um dinheirinho ali, né? Depois dessas 3 vitórias seguidas aí. Mas eu acho que, cara... Tô sem nenhum jogador aqui na lista pra comprar. Se eu comprar um jogador europeu aqui, vai ficar muito irreal. Quero comprar um jogador do Brasil, cara. Deixa eu ver no Vasco se tem alguém que interessa. Thales Magno. Nossa, olha. Tá vendo aí, velho? Apelação. Tem que comprar um jogador da Série B. O jogador da Série A tá tudo forte. Havaí. Cadê o João Vitor do Havaí?
sumiu. Tentei baixar o J Liga oficial, só que não deu certo. Caraca. Depois eu vou te mandar o link do link que eu tenho aqui. Aí vê se tu vai funcionar aí. Compro o Rodinei. O Rodinei tá no Flamengo aqui, né? Lateral direito. Nem dá, 7 mil. Ah, se bem que a gente vai ganhar dinheiro com o decorrer da temporada. Vocês querem que eu compre o Rodinei mesmo, velho? Nossa, lateral direita. Brenner, Rodinei, Hulk. Cara, muita saudade do PS2 no futuro. Pera aí, muita saudade do PS2. No futuro eu comprarei. Comprarei um, tá? E comprar bomba pet, porque tô ligado que nunca vai acabar a atualização. Verdade, mano. Sempre vai ter alguém. Não, sim, traz o Rodinei. Não, não. Tá dividido, hein? Galera quer, outros não querem. Beleza, meu chapa, eu te mando sim, velho. Vou upar aqui e te mando. Não, não, não. Ah, isso, a galera não quer, então não. A maioria não quis. Brenner. Brenner tá no São Paulo já aqui? Acho que não, em 2019 ele jogava no São Paulo. Lembrando que é de 2019, galera, o patch. Brenner não tá aqui, não. Pô, Leonatel tá aqui, ó. Ele não tá no Corinthians hoje? Bem caro, hein? O Anthony, Jonas Toró. Troca por outro jogador. Quem? Trocar quem? Rodinei? Deixa eu procurar o Brenner. Segurar o parâmetro. Brenner. Acho que ele não tá aqui não, véio. Mas enfim. Ó, tá no Fortaleza. Ah, mas qual desse? Lasqueiro. Pra saber agora quem é. Acho que esse aqui, de 21 anos. Ele tem quantos anos hoje? Léo Nutella. Léo Moura? Uma boa, né? Jogador velho. Experiente, vai fazer mais sentido. Léo Moura tá no Grêmio aqui, né? 2019. Acho que se aposentou já, família. Tá mais aqui não. Olha o Luciano aqui, ó. Léo Pastel. Brenner tem 21. Eu vou naquele lá mesmo, hein. Vou tentar contratar aquele. Esse pet aqui é de 2 anos atrás. Então, se ele tá na terceira temporada, e tá com 21 anos, tá certo. Vamos no Brenner, então. Também que a gente tem muito atacante, né, velho? Ou pode ser esse aqui, né? Ele tá no Oeste. O Brenner jogava antes. Antes do São Paulo, ele jogava onde? Vocês sabem? Salve, irmãos. Mas sem spam, cara. Irmãos Marques. No Fluminense? Não, que aqui no jogo eles podem ter sido contratados, tá ligado? É por isso. Salve, Alessio Souza. Então vou no Brenner desse aqui, cara, do Oeste. É esse Brenner aqui, galera? Vocês já conhecem o rosto dele? Eu não lembro do rosto dele, não, mano. Já te mandei salve, irmão Marcos. Não é esse Brenner? É ou não é? Um falou que sim, outro falou que não. Ei, irmão Marcos, te mandei salve, boy. Esse mesmo? Então tá, bora então. Vamos oferecer 6 mil, aumentar só o salário dele. Vou botar pra 5 anos já que ele é novo, né? Fiz oferta, hein?
sei lá, baita rosto estranho. É, porque esse rosto aqui é... foi o Ricardo que colocou, entendeu? De imagem mesmo, não foi, tipo, genérico, não. Por isso que eu tô apenas perguntando se é ele. É ele sim. Então tá bom, se vocês falaram que é. E a cara dele. Aí, galera, beleza, Brenner veio. Veio até com facilidade, né? De primeira. A B não tá feliz no Fortaleza. Eu vou mudar só a formação aqui. Definir formação. E a... vai ficar tudo desorganizado aqui, o banco de reserva. Mas ele não vai ser reserva, não. Ele vai ser suplente, velho. Reserva vai ser o Caio, ainda vou continuar sendo o Caio. Vou deixar o Breno aqui porque ele é mais novo e ele vai evoluir automaticamente, né? Mas eu vou, em algumas partidas eu vou colocar ele sim, né? Porque nossos atacantes cansam bastante, principalmente o Ibamar, né? Que é de ponta, e o Sérgio Dias também. Já que o Breno tem boa velocidade, eu vou colocar ele de ponta de vez em quando, embora ele seja centroavante. De bola. Sakata no lugar do Eikawa. Beleza. Quem deixava aqui, ó? Ishida? Maruyama, tá. De bola. Tudo certo. Fred e Thiago Neves, que dupla. Tá vendo aí? A dupla que rebaixou o Cruzeiro, sério. Vamos lá então. Enfrentar o Cruzeiro em casa. 59, Nicolas. O BR começou a 61, 59. Ah, 59, né? Maruyama. Ah, vou colocar o Brenner aqui. Tá descansado. E galera não, né? Não vou colocar ele aqui de como estular ou de cara não. Show de bola. Bora. E aí, The Game! Seja bem-vindo, cara. Como é que tu tá? Então o Casares do Corinthians joga muito. Quem concorda, digita 1. Eu concordo, mano. Autoriza! Mas ele deve estar apelão pra caraca aqui no jogo. Cruzeiro, para a esquerda, Bragantino. Deixa eu baixar um pouco o volume do jogo. De fora que tava um pouco alto, né? Embora esteja com equalização automática entre o volume da voz e do jogo, é bom abaixar um pouco. Vamos jogar a bola, que tá bom esse negócio de jogar a bola agora. Bora. E The Game, vou enfrentar teu time, hein, cara. Tenta sair jogando, tenta sair jogando. Quando é que tu acha que vai ser? Ia, quase que saí com bola e tudo, se não tivesse tocando. Aí tenta o passe mais à frente. Ah, velho. É um imprudente. Menos de 5 nem comemora. Rapaz. Não tá bom. Boa devolução. Tu disse. Tá dito, né? Domini sai jogando. Thiago. Trabalha mais atrás. Bora. Fez a tabelinha. Jogando bem, Cruzeiro, hein? É muita pressão! Não, diferente dos outros times que a gente enfrentou até agora. Tenta o drible. Toque de bola aí tá meio diferente. Quero recuperar a posse de bola. Ah, não? Pô. Traz o Flávio Caça-Rato. Nem sei se ele tá aqui, tem aqui no jogo, velho. Mais uma eliminatória na dança dos famosos. O Caça-Rato. Salsa. Quem vai deixar a competição? Ele sumiu, né, velho? Onde é que ele tá jogando hoje em dia? Domingão do Faustão, logo depois. Será que ele joga ainda? Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Ribamar, cabeça tirou.
Doce da boca da criança agora. Boa devolução. Vai recebendo. Com 15 minutos. Nossa, boa. Vamos jogar bola. Boa. Tá bom esse negócio de jogar bola agora. Tá vendo aí? Carrinho no corpo, gente, não deu nada. Isso eu não gosto de tomar também. Sai jogando na esquerda. Talvez tenha que admitir que a máquina rouba pra nós também. É muita pressão. As equipes do Fantástico estão preparando uma cobertura. Cruzeiro Série B. Aí, The Game. Rada de lama que destruiu o distrito inteiro. Boa. Na cidade mineira de Mariana. Black Gol bateu de fora. Muito alto. Faz o Jotadinho pro meio campo. Do Fantástico. Tem Pimentinho, Messi e Maranhão. Onde os flamenguistas tiraram que a Copa União é BR? Cara, nem gosto de discutir esse negócio aí, velho. Gosto de discutir o passado aí. Deixa pra lá. Esperando o cruzamento. O lateral. Mas aí tá jogando que time, futebolista? O Messi do Maranhão. A bolinha na tela da Globo. Os jogos paralelos continuam 0-0. Jogado na esquerda. Ah, velho, podia deixar ele com o Gatito, né? Escanteio. Verdade, Zé Carlos, verdade. Vive a atualidade, mano. Eu gosto de falar, ah, meu time tem mais título que o seu. Não adianta nada, a fase tá horrível. Já passamos de 30 minutos de bola rolando no primeiro tempo. Adianta do que, né? Dominou! A frente estava muito poluída. Toca curtinho. Boa tabela. Ele não tá mais comigo, danado. Ribamar. Ah, sempre tem alguém pra chegar na marcação rápido, velho. Bola pela linha. É sempre ver. Live. Lá vai pra fazer a cobrança. Não sei se é esse que se pronuncia, mas. É live sim, mano. O time dos caras tudo recuado, velho. Trabalha mais atrás. Vem, Fred. O Cascal vai te solar. Ah, não, velho. Vou pegar ainda. Corre, Bamar. Black Gol. Fim de semana de grande prêmio da Bélgica. Black Gol vai amar fazer gol no Cruzeiro. Jogou no Galo, né? Domingo, 9 da manhã, o grande prêmio da Bélgica. Aí tenta o passe mais à frente. Trabalha mais atrás. Léo. Trabalha mais atrás. Do nada. Apresenta como um ponta. Bora pra ele. Vai. Bora, Cruzeiro. Sai de trás, velho. Pedido. Tá parado o jogo. Sampaio Correia. Mas Sampaio Correia tá na Série B aqui? 40 do primeiro tempo. Já tem jogo. Show do intervalo pra você. Tenta o cruzamento. Eita, violência. É contigo, Arnaldo. Levanta aí, Bamar. Tá a mania. Vantagem do árbitro que não é preguiçoso. Eu joguei pra frente, cara. Área, que corre bastante, é essa. É o chat tinha travado, eu formei. Certo lance e ninguém pôde reclamar. Pra mim também, de vez em quando tá travando, tem que ficar recarregando aqui. Por isso que às vezes... Tô achando que não tem mensagem nenhuma, mas tem que ficar fechando e abrindo. É bug do YouTube. Tenta sair jogando. Eu definitivamente não consigo jogar do lado esquerdo, cara. Incrível. Deve ter feito um gol só, velho. No lado esquerdo. Tenta jogar individual. Entre dois. É, velho. Não consigo criar a jogada. Como dificuldade. Pra mim, o jogo fica mais pesado jogando no lado esquerdo, tá ligado? Momento em vira de volta, Cauã. De Freitas Castro, fim de papo no primeiro tempo. É Privier ou Privi? Tá faltando um pouquinho mais de tranquilidade no momento. Priviet ou Privi? Né? Você vê que tem posição, joga no campo de ataque, explora bem os lados do campo. E Vinícius Bar. Deixar o companheiro na cara, tá errando esse último passe. Bragantino cria muito pouco. É Ubisoft, cuidado do YouTube. Falta criatividade. Muito por conta dessa. Cristiano Ronaldo vai se aposentar primeiro que o Messi. É porque. Um pouco mais velho, né?
Talvez não, vai que o Cristiano Ronaldo tem uma disposição a mais, né? O Messi tá meio capengando já. Se apresenta como um ponta, bora pra ele. Futebol na Globo, aqui é emoção. Itaú, acho que o Cristiano Ronaldo tem muita mentalidade, tá ligado? Seu banco, onde você estiver. Questão de ter um físico já com um corpo de 30 e poucos anos, mas ele consegue manter a cabeça, velho. Futebol na Globo, aqui é emoção. Golfe, não é só que ele treina muito também, né, pra ter um físico bom, mas... Bateu! Ah, sai da frente, mano. Tem um monte de goleiro nesse jogo. Pra bola sair em lateral, Bragantino. Só lateral mesmo, é isso, Brasil? Na bola, arremesso lateral. Cavalo. Quando ele não tremula a bandeira, ele tá dando lateral, né? Vamos junto, é assim. Bragantino, pé pra cima da marcação. Traz pro pé direito. Boa. Dominante, tentou o passe. Nossa. Tirou de lá, salvando a pátria. Aí tenta o passe mais à frente. Boa. Vamos jogar bola, porque tá bom esse negócio de jogar bola agora. Tá mesmo. Torcida que andou meio quieta, mais pra nervosa do que pra cozinha. Agora tenta voltar a cantar. É que gol! Ah, véi! Bateu cruzado! Jogo chato esse, hein, cara? Triscando a trave esquerda. Esse não, todos os jogos da Série A, mano. Realmente estão muito difíceis. É um jogo ou outro que a gente tem uma vantagem melhor, mas... Tenta sair jogando. Esses últimos jogos aqui... Jogada individual. Aí! Rapaz! Quem foi, Rodriguinho? Ele mesmo. Sabe de quem? Ah, boy, Rodriguinho. Só fazer gol quando desejar bom dia pro Zé. Galera, rapidinho, só vou pegar o meu carregador, que meu celular tá descarregando. Senão não consegui ver o chat da live. Rapidão. 10 segundos. Voltei. Botei o carregador aqui. Ô, galera, perde a paciência mesmo, hein, cara. Eu fiquei 10 segundos fora e já caiu 10 espectadores. Beleza. Bora. Tentar virar esse jogo de novo, né? Milhões de corações de torcedores apaixonados espalhados por todo o Brasil. Eu vou as equipes do Fantástico estão preparando uma cobertura completa da enxurrada de lama que destruiu o distrito inteiro na cidade mineira de Mariana. É logo mais no Fantástico. Juliano Brita, Tadeu Schmidt, os gols do domingo. Aí, Alec, gol! Não, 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 não! Ah, cara. Aí todo mundo ficou parado lá no gol, cara. Ninguém acreditou, né? Nem os jogadores acreditaram. Errou o passe. Aí tenta o passe mais aberto. Sérgio Dias tá fazendo falta aqui. Não. Sérgio Dias. Isso. Tirar o zoom também. Bora. Gente. Bragantino. Daqui a pouco vai mexer. Opa, falta. Já vai entrar aí. Sérgio Dias. E agora... Ele vai chamar. Se é 44, ele ainda joga. É, a idade máxima do jogo é 46, né? Abriu a boca, cartão amarelo. Pode baixar o corrente, mas abrir a boca não pode, Marcinho. É aquela questão, ele se protege. Cara, tá jogando no Atlético. Aquele que leva o pontapé, né? Olha que gol. Ah, velho. Bragantino. Uma boa, foi uma boa. E aí, Caixinha FF? Aí tenta o passe mais. Entrou o Sérgio Dias, hein? O jogo é muito brigado. Bonito lance. Muita troca de posições entre eles ali. Ah, tentar pelo menos que escanteio ali.
Mano. Cruzeiro. Coloca o Brenner. É escanteio. Lá vem cobrança de escanteio. De novo limpando, tirando dali. Deixa eu colocar ele mesmo. Vou tirar o Maruyama e colocar o Brenner. Vou recuar. Não, vou deixar o Brenner por enquanto no meio ali. Se ele render mais. Bragantino mudou pensando em vencer a partida. Coloca ele no ataque. Ser mais agressivo, ser mais. Ele dá velocidade no meio campo. Olha aí. Ah, velho. E sabendo brincadeira não, torcida aplaude. Fez a tabelinha. Que isso, Matheusinho? É verdade. É verdade. Só isso, né? 15 minutos pro fim de jogo. É isso, cara. Cada carrinho que eles dão. Edilson. Não nervoso, já. Implacável na marcação. O professor deve estar gostando muito, né? Se não driblar ninguém lá na frente, não tem importância. É um cautela não, velho. É uma raiva isso. Não sabe o que a máquina vai fazer. Infiltração, trabalhou, rolou. Boa bola. Vai recebendo. Fez a tabelinha. Bama com a setinha vermelha, eu não consigo segurar o cara. Né? Cruzeiro. Acho que no primeiro turno eu empatei com o Cruzeiro também, mano. Sempre marcado, tem sempre uma. Na cola e outro muito próximo. Ah. É do São Paulo, sim, samonismo. É falta. Salve Kennedy Saraiva. Um lance que vai ser de extremo perigo. De cabeça. Ah, mano, calma aí, meu gente. Muito afobado, cara. Ah, jogando a vantagem é muito fácil, né, Cruzeiro? Vai recebendo, já protege. Vem essa calmaria aí, vocês querem. Ah, olha a enrolação, ó. Valorizando a posse do bote. Agora vocês estão ferrados. No segundo tempo. Ah, não, cara. Por que esse cara não sai da minha marcação, velho? Tô jogando no equilíbrio. Mais à frente. Não perdeu. Precisa a partir de agora, pelo menos, do empate. Olha, esse goleiro aí. Não tem espaço, não tem espaço pra tocar, não tem espaço pra bater pro gol. Aí, velho. Onde jogar tem marcação. E recua o time todo, velho. Esse Jota Liga aqui. Traz aqui pela direita. Incrível. Tem que tomar iniciativa. Uau. Vai. Vai, mano. Isso. Gol contra. Chorado, rapaz. E aí, Vinícius Barbosa. E aí, Danilo Gamer. Sejam bem-vindos. Caraca. Gol difícil do caramba, hein. Não tem gol nosso, tem gol contra, mano. Mais um empate no finalzinho. Cruzeiro não tem calma assim desde 2019. Bem antes da merda acontecer, né? Baixinha, fé. Apaixonados espalhados por todo o Brasil. Bom, empate. Melhor do que perder. 1-1 o jogo. Tô tranquilo, Vinícius. E tu? Vitória merecida. É que você tá, mano. Que buscou o ataque até o final. Rapaz. É, o do São Paulo sim, Adrinho. Jogo difícil, mas conseguiu um empate, né? Cruzeiro. Ali, 8 finalizações. O Cruzeiro finalizou 2 vezes e conseguiu fazer o gol, velho. É isso aí que eu fico bolado. Bragantino. É isso mesmo, Samuni. Ai, ai, mano. Master League tá difícil demais, tem que é bom. Mais difícil, melhor. Brenner. Brenner nunca jogou, velho. Nunca jogou. A primeira partida dele na carreira foi agora, né? Pelo menos dentro da Master League. Isso aí, Vinícius. Estamos suaves também.
Breno titular. Ele não tem espaço, cara. Breno não vai ter espaço. Além de 6'7 e Messi, também tem LeBron James com 36 anos. O cara é o favorito MVP da temporada, mesmo com uma idade que devia se aposentar jogando demais. Tá vendo aí? Aí, galera, começou a oitava de final da Copa da Série A, né? Perfeito. Vamos enfrentar o Flamengo, olha. Jogo nada fácil. Mas é isso, né? Eu nem poupei, galera, mas... não tem como poupar, cara. Todo jogo aqui agora tá sendo importante. Sabia sim, André. Mano, eu vou ter que deixar o Sérgio Dias, não tem jeito. Meu meio tá ficando cansado aí. É um sacrifício do que o Sérgio Dias vai ter que fazer hoje. Mano, deixar o Lucas Caldo de fora também. É arriscado. Eu nem sei se esse jogo aí ele volta. Se alguém joga J League aí, me fala se a Copa da Série A tem de volta, porque eu não sei não, hein. Breno, botar o Breno no Carangel, vai ficar no banco hoje. Ishikawa. Tá, agora tá tudo certo. Bora. Música do Gigaton. É sim, Kennedy. Vai, Ricardo. Você que se liga na Globo! São Paulo vendeu o Brenner, cara. Foi muita burrice, foi pelo dinheiro mesmo. Com certeza foi pelo dinheiro, cara. São Paulo, embora esteja numa boa fase, precisa de dinheiro também, né, pra se manter. Maestro Júnior, Roger Flores. É só um jogo, beleza. Então temos que focar bastante aqui. Tá concentrado, porque... começou a jogar na parte. Então, inclusive o jogador tem uma pegada maior. Partida única é complicado, hein? Consegui de graça em um site. É, mano. Hoje em dia tu encontra uns aí. Pet do Ricardo de graça, né? Foi ele que pediu pra sair. Ah, tá. Mas ele tá jogando que time hoje? O Brenner. Que isso, Fuin? Começou a correr. É esse jeito, cara? Que isso? Rolando, está valendo. Family friendly. Torcida que andou meio quieta, mais pra nervosa do que pra quieta. Agora tenta voltar a cantar. Troca passes. Valorizando a posse de bola. E logo mais depois do futebol, o Profissão Repórter mostra como estão artistas que o programa conheceu há 10 anos. Buscando tá jogando nos States, vários cantos do país. Caco Barcelos e sua equipe no Profissão Repórter. Contra os ingleses na roda. 3-0 no Liverpool. Marcado. Vai recebendo. Tem outro igual. Boa. E aí, Caio Barcelombra? Ô, Caio, tu foi hackeado do Discord, isso mesmo? Minha conta também foi desativada, mano. O Discord mesmo desativou minha conta porque tava suspeito de que alguém tava tentando me hackear também. Acho que foi isso. O jogo é corrido. Black Gol! Tome! Boa, mano. Alex, gol. Com paciência, a gente vai conseguir essa vitória aí, hein. Não vai entregar pro Flamengo, não. No jogo nem clubismo, não, rapaz. No jogo eu torço pro meu time. O time que eu tô jogando. Aí. Bragantino. 1-0, leque gol. Lei do ex, exatamente. Bragantino. Ei, Ronald 54. Seja bem-vindo. Ih, tá brincando muito. Tá brincando muito. Vai tomar outra, hein? Quer outra? Quer outra? Vamos tomar outra. Ah, velho.
e arrumou o escanteio. Pra cobrança do escanteio. Samuel só me invaga, como assim, velho? Tentando ler o máximo possível. Olha a bola perigosa. É que eu tenho que ficar concentrado, galera. Senão. Pra fazer a defesa. O goleiro. Vai tomar gol. Não dá pra ler todas as mensagens. Troca passes, valorizando a posse de bola. Com 15 minutos. E o passe errado. Sempre marcado, tem sempre um na cola e o outro muito próximo. Boa. Bragantino. Donizete. E aí, cara? Qual foi a Arrascaeta? Calma aí, rapaziada. Troca de posições entre eles ali. Vai recebendo. Trabalha mais atrás. Tá vendo aí? Muita troca de posições entre eles ali. Vai recebendo. Ah, velho, pelo amor de Deus. Tem que parar de ficar tocando um desespero assim também, né? É numa velocidade. Que isso, Gabriel? Meus amigos. E o PC novo, Samu? Rapaz, esse não, que PC novo. Então vai trabalhando, dominando, tentou a jogada. Tô ligado, não. Vai recebendo. Aí tenta o passe mais à frente. Milhões de corações de torcedores apaixonados espalhados por todo bem o Brasil. Chato que não tá pensando na passes, valorizando a posse de bola. O Flamengo já usa uma formação diferente, né? Ronaldo César Coelho. Errou o bandeirinha. Foi hackeado mesmo, cara. Posição era legal. É, ontem aconteceu coisas estranhas aí, velho. Discord do nada desativou minha conta. Caiu e foi hackeado, né? No mesmo dia. Talvez na mesma hora também. Deve ter sido algum bug do Discord. O ruim é que eu não consigo recuperar, né? Porque eu não lembro do meu código. Epa, pênalti! Ué, o Flamengo fez pênalti, tu bota a música do Flamengo. Bora! Black Gol não perde essa! Toma! De novo ele! 2-0! Pra ampliar o placar. Essa partida única, não pode bobear, hein? O melhor play do mundo, queria tanto ter um. Caraca, mano. Vou jogar no emulador TV Gameplay. E aí, Spike, tá vendo aí, velho? É pênalti do Flamengo. O infrator foi o Flamengo, mas toca a música do Flamengo. Esse jogo é muito clubista, né? Escaúta, recupera a passe de bola. Tenta sair jogando. Bateu pro gol! Ah, velho. Papo. Coloca o Ikeda. Segundo tempo eu coloco. Esse jogo tá pra ele, né, velho? Olha! As trick, já pensou? Bateu e jogou pra... E aí, LKzinho, de boa? Tranquilo, mano. Dá pra ter sido o primeiro do Brenner. Ah, mano. Brenner tá sem espaço no time. Por enquanto tá sem espaço. Ele vai ter que superar o Caio Rangel ainda pra ganhar uma vaga de titular, tá ligado? Assim como o Caio Rangel teve que passar pelo Castor. Entendeu? Tem que ter todo um processo ainda. Não é assim. Brenner vai ficar muito tempo no time. Ele é novo, ele vai evoluir bastante. Tenta sair jogando. Toca curtinho. Ah, véi. Calma aí. É o Mago Ikeda, exatamente. Trabalha mais atrás. Desarmou. Foi limpo. Sim, Caio. Sim. Felipe. É complicado, né? Aí tem que passar mais à frente. Recupera a posse de bola. Perdi minha conta e perdi o mando do servidor. Bragantino, então vai trabalhando, dominando, tentou a jogada. Tenta sair jogando. Recupera a posse de bola. Recupera a posse de bola. Flamengo. Nem não, Sakibara. Sim, vou colocando o Bremer. De cabeça. Boa. A bola é pra fora, mas com uma boa defesa.
Salve pro Rio Grande do Sul, Josué Gamer. Queria tanto bater de fora da área, mas sempre parece um cara na frente, né? É igual no PES. Fim de papo no primeiro tempo. Bug, bug. Nesse primeiro tempo. Tá tentando jogar. Mano, não tem mito, não dá. Como assim, velho? Faz uma boa primeira etapa até aqui. Goleiro bugou. Ah, galera, é jogo de ida e volta, tá? Quem falou que era jogo de ida só. É ida e volta, filho. Uma boa primeira etapa até aqui. Não tá de boa. Tá mais de boa ainda, né? Que dá pra golear mais o ainda do Flamengo. No momento em que autoriza Marielson Alves da Silva. Bola rolando, começa o segundo tempo. O Flamengo é nosso freguês, mano. Eu acho que a gente não perdeu nenhum jogo ainda pro Flamengo. Desde a época lá da Copa do Brasil, que a gente jogava na segunda divisão. Trata passes, valorizando a posse do bola. Arrascaeta. Arrascaeta. Individual. Domini sai jogando. Boa, Ganso. Boa, Suelton. Boa, Ganso. Boa, Ganso de novo. Bragantino. Esse toque foi muito errado. Ligação para ataque. Faz o carrinho, mano. Caraca, cara. Que ridículo isso, velho. Como o boneco demora para virar só para a bola sair. Arrascaeta. Entra o drible. Bragantino protege. Traz aqui pela direita. O Lincoln. Boa, gatito. Itaú, personalidade. Mais digital, mais próximo, mais personalidade. E aí não, cara. Pegando por trás assim, sem falta. Posições entre eles ali. Véio, para de ficar tocando a bola, seja mais objetivo também. Golf não é só um carro, é o gol. Tá vendo aí? Vocês viram isso, goleiro? Como assim, cara? Pelo lado esquerdo. Esse cara tem como terminar mais se liga? Acho que não, cara. É infinito. Aí tenta o passe mais à frente. Vamos jogar a bola, tá bom esse negócio de jogar. Se liga infinito. Gabriel. O jogo é corrido. É numa velocidade, meus amigos. Olha, olha. Olha, boa ousadinha, hein? Até porque ele tava desequilibrado. E a bola ficou de uma forma pro pé direito, que era difícil ele bater da forma como ele tentou. O ideal seria... Tem que ficar rolando um pouco a posse de bola também, porque... Dominou. Senão o Flamengo ia ficar de graça. A frente tava muito poluída. Domini sai jogando... Não dá nem assim, dá pra manter. Vou colocar o Brenner. O lugar do Leque Gol já fez 2. Sem lateral direito. Já vou colocar o Kedra no lugar do Donizete, então. Opa. Show. E jogo que segue. Bateu! Que isso? Que perigo. Lincoln. Derrubou o escanteio. Mas tem medo muito na proposta. Vai continuar se defendendo. Vai... Pra mim, o Bruno tinha que tomar a banda do futebol pra sempre, cara. Verdade isso aí, né? Não era nem pra ter sido solto, pra falar a verdade. Vai continuar se defendendo, vai continuar marcando forte. E já postou no contra-ataque. Mas é sangue novo. Entra um jogador descansado. Boa. Domini sai jogando. Kibama. Nossa. Vem. Vai bater pro gol. Joga pra escanteio. Esse PES, ô Caio, é o PES 2000. Na verdade é o Winning Eleven 2007 J League, tá? Bom, é um Winning Eleven que só lançou no Japão. Foi bem pra fazer o corte. É, ele é diferenciado porque tem mundial e tem campeonato continental, né? Tanto da UEFA quanto... O grande prêmio da Malásia. Da Ásia também. Sábado para domingo, às 4 da manhã, pelo horário de Brasília. Há um verdadeiro Palmeiras e Flamengo entre o Rosberg e o Hamilton. 8 pontos apenas separando os dois. E vale 25 uma vitória.
Palmeiras e Flamengo. Lembro quando o Palmeiras e o Flamengo ficaram disputando liderança. Foi com o Santos também. É um corridão, viu? Essa pista lá de 2016. Da... Nossa, tomei. 2016 e 2017, né? Flamengo e Palmeiras. Não, na verdade foi 2016 e 2018. Flamengo e Palmeiras disputando liderança no Brasileirão. Olha o Gabigol aí com a estátua. Assistência do Arrascaeta. Tá vendo aí? O Flamengo perdeu só porque tá sem VAR. Não precisa de um gol. Não, aqui tem VAR, aqui tem VAR. Só na base agora da, da vontade. O VAR funciona instantaneamente, né? Implacável na marcação. O professor deve estar gostando muito, né? Se não driblar ninguém lá na frente, não tem. Ainda não acabou o jogo, não, mano. É. E tomamos um gol importante, né? O Flamengo acabou de fazer um gol fora de casa. Troca passes, valorizando a posse de bola. Que vai afetar muito no resultado aí. Vem na velocidade. Ergueu a cabeça, procurou a opção. E é só na base agora da, da vontade. Acho tão porque não tá de brincadeira não. Deu certo ainda. Paulo Mari. Isso, Paulo Mari. Não pode perder. Caraca, por que tu não tocou, cara? Tá com delay igual o play, não é? Essa característica. Ah, dislike, mano. Muito legal do que tá acontecendo. O cara tá numa ponta, faz o. Corta pro meio, aí ocupa o outro espaço. Ele tá sempre muito esperto. Aqui, um técnico chama de jogador. Cara, os caras são muito fortes, velho. Escanteio. Tô de boa, Daniel. E tu? Um toca no outro, o outro toca. Seja bem-vindo. Domina na linha de tira. Cruzamento. Gilmar! Ah, não. Olha isso, galera. Olha isso. E assistiu uma baita assistência do Ikeda. E o Ibamar acertou a trave, travessão, né? Não sei como que o cara acertou a travessão. A bola vai pro lado, mas tudo bem. Ah, pegou bem na quina, né? Como é que não entrou, não sei. Beleza. Olha o Brenner tava ali com a bola, velho. Nem vi. Adivinhar o lance do gol, o canto que o cara vai bater e se projeta antes. Bela defesa. Foi lá pra fazer a defesa. O goleiro. Finalzinho, ó. Boa, foi falta. Achei que ia ser do pênalti. Calma, mano. Tô nervoso não, Gabi. Acaba logo, juiz. Acaba, juiz. É pra acabar, mano. Boa, gatito. Caraca, o juiz não quer acabar o jogo. A gente vai tomar um gol no finalzinho. Escanteio. Os dois ficam ali. Um toca no outro, outro toca no um. Fez o levantamento. Oh, falei? Quase. Um jogo eletrizante. Cabelo rosa, né? Pode ir pá. Bragantino. Conseguiu uma vitória. Mas a gente tomou um gol fora, galera. Bragantino. E aí, Helder? Cadê o Mauro Kira? Joga e joga. E tá jogando aí agora, quase uma assistência, só que bom não entrou, velho. Começou no trave do Ribamar. Jogou na quina do travessão. Barbeira, Copa do Brasil, Copa Sul-Americana, Brasileirão de volta. O melhor jogador foi o Alec Gol com 2 gols. Vem aí o Faustão. Imagina o Barça que tomou 4. Lembra disso não, cara. Imagina se botasse um mostrado no Inglaterra 2007. Uma coisa que ia acontecer no Japão que os americanos não iam saber. Pois é. Vou botar a musiquinha aqui. Galera, esse daí vai ser o último jogo da live, tá? Vai ser o jogo agora contra quem? Deixa eu ver. Tá, agora abriu a classificação ali, né? Ali tá mostrando que só o Corinthians vai se classificar pra Libertadores, mas o segundo. Quem ficar em segundo lugar ali na tabela vai ficar. Acho que vai para a Libertadores também, se não me engano. Que classifica 2 times, né? Na Libertadores passada tinha 3 times brasileiros, então quer dizer que um time brasileiro tinha ganhado. Ou já tinha entrado, né? Por ter sido o último campeão. E mais 2 que se classificaram por ficar em primeiro e segundo. Deixa eu olhar aqui.
nosso próximo adversário. Tá, já é a Copa do Brasil de novo. Copa da Série A. Vamos finalizar aqui a live com esse jogo de volta. Cara, que vocês cismaram com o Brenner, hein, velho. Usa suas táticas ofensivas. Aí sim, cara. A Copa do Brasil classifica também, eu acho. Não sei. A Copa do Brasil não, mas talvez a Copa da Série A. Tem que pesquisar, né? Aquela Copa do final da temporada não classifica, que eu já ganhei ela. Não fui ganhar duas vezes. Duas vezes? Não, ganhei uma vez e não classifiquei, né? Mas talvez essa da Série A classifique. A gente tem que ver direitinho. Porque nas regras ali do Juta, a tradução tá toda errada. O Breno virou famoso, ídolo de todo mundo agora. É o Breno não, cara, é o Brenner. Vamos lá então, o jogo contra o Flamengo. Último da live, hein? Verdade, Michel. Cara, deve ser na quinta-feira ou na sexta, o futebolista. Mostra o lado, tá? Sérgio Dias vai ficar no banco de novo. Agora é a hora do Brenner brilhar, então, já que vocês pediram tanto. Vou tirar só de capitão, né? Senão... Vamos, gatito, o gatito. Vanderluke no Bragantino, já pensou? Nunca joguei, Odrian. Deve ser, esse aqui tem um modo fantasista, né? É tipo o Monstro Lato. O modo que veio antes do Monstro Lato. Que isso, filho. Maestro Júnior, Roger Flores. Aí sim, Josué. Júnior, o jogo começa. Pelo menos do ponto de vista do papel, as escalações são aquelas esperadas, né, Júnior? É, a única troca foi ele. É que começou a jogar na parte. Tem inclusive um jogador que tem uma pegada maior. E aí, o Roger Flores? É um jogo interessante, vai ser muito estudado, as equipes se respeitam, grandes jogadores de ambos os lados. Que andou dentro do que eles estavam prevendo, eles mantiveram não só a base, mas também o esquema tático, né, Roger? É, eles mantêm o esquema tático. Quando você fala em mudança, é porque a outra equipe também tem muito definido, bem definido o seu esquema tático, né? Flamengo! Bora então, jogar no Maraca agora e enfrentar o Flamengo. Ricardo Marques Ribeiro. Nada fácil, né? Está valendo. É pra você. Agora ele vai ser bastante gol. Pra não ficar devendo, né? A mercê desse resultado deles aí. Aí tenta o passe mais à frente. Felizmente a partida é decisiva sem nossos principais jogadores, que são o Alec Gol e Sérgio Dias, mas Felipe. Eles podem entrar aí no segundo tempo. Bora. Vai recebendo. Além de ter que dar sequência pro Brenner e pro Caio Rangel, tem que dar um descanso pros caras também. O jogo é muito brigado. Domini está jogando. Dominou. A frente tava o Felipe Luiz jogando de meia direita hoje. Boa. E tá marcado o escanteio. Pra cobrança do escanteio. Eu penso assim, ó, eu ia voltar esses dias, futebolista. O que aconteceu? Eu fui lá na Twitch, né? Fiz a live. Eu falei vocês online, só que eu não tava tendo sinal com ninguém lá no servidor, cara. Aí tava complicado de jogar uma partida, né? Eu fiz em off mesmo, joguei em off. Não vai ser isso. A gente não é aquele centroavante parado dentro da área, tem uma base, tem uma que ele sustenta essa marcação. Vou comprar uma Kenner, gol do Brenner. Tem
jogo de jogo. Então, finaliza com as duas pernas. Tecnicamente, é um grande atacante. Toca curtinho. Nossa, passe valorizando a posse de bola. Boa. Bola pela linha de fundo. Eu queria jogar ele. Entendi, mano. Cobrança do escanteio. Ultimamente esse meio tá muito bugado, cara. Lance de decidir o jogo. Mas tenta aí. Mano, todo mundo ali fora de posição, né? O que tá acontecendo? O cara tá numa ponta. Faz o... Corta pro meio. Na posição, time. Espaço. Ele tá sempre muito esperto aqui. O técnico chama de jogador tático, né? O lance está aí, Arnaldo. Impedimento muito claro. Momento do passe, só tem um goleiro à sua frente, portanto, impedimento bem marcado. Toca curtinho. Opa. Pedido. Impedimento. Derrubou, Vitor Gabriel. Sim, no PC. No emulador de PS2. Troca passes, valorizando a posse de bola. Olha para os lados, tá desmarcado. Incrível como não tem espaço, cara. Foi bem para fazer o quarto. Não tem espaço nenhum, velho, para jogar. Se manda pela direita. Vamos jogar bola, porque tá bom esse negócio de jogar bola agora. O Domini sai jogando. O Bruno Felipe Luiz que atua, Panzo. Gruda, pô. Isso aí. É falta para cobrar um lance que vai ser de estreia. Ah, velho. Tá vendo aí, cara? Sabe de quem? Do Moura. Do Flamengo. Pretendo não, Adriano. Aí, tomamos um gol fora e estamos de vantagem. Flamengo. Enquanto não pintou nenhuma bolinha na tela da Globo, os jogos paralelos continuam 0-0. Está se mandando para a esquerda. Dominou. A frente estava muito poluída. Acerta. Fecha. Mateuzinho, toma! De direita mesmo. Sabe de quem? Chupa, Flamengo. Bragantino. Aqui é Braga, pô. Salve, esse aqui é o Almeida. E direita, Mateuzinho, que costuma errar, hein? Toma. Bragantino. Perdeu pro Flamengo, não. Nunca perdemos pro Flamengo, não vai ser hoje que a gente vai perder. Entra o drible. Felipe. Ah, calma aí, velho. A bola sempre salva pra eles, né? Valorizando a posse de bola. Felipe. Ah, velho, aí é sacanagem. O juiz tá matando. Deram dois socos ali na cabeça. Dominou. A frente tava muito poluída. Boa, Brené. Boa, Brené. Tomar iniciativa. Boa, Brené. Mateuzinho! Ah, caraca. Tem uma leitura muito legal do que tá acontecendo. Tá difícil, hein? Faz o corta pro meio, aí ocupa o outro espaço. Tem que ser muito esperto aqui. O técnico chama de jogador tático. A bola vai caindo no meio. Recebe o... Aí protegendo. Marcação implacável. Não. Boa, garoto. Grande defesa do goleiro, fez a defesa. Salve, Wesley Macê. Trata passes, valorizando a posse de bola. Domingo sai jogando. Trata curtinho. No seu estilo, conduzindo. E tenta chegar ao fundo. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Brenner. Quase. E Mr. Vigils. Mateuzinho brabo, com certeza. Jogar de fera. Quase que o Brenner fez o primeiro dele, hein?
Mano, eu quero fazer esse gol logo, porque o Flamengo vai precisar fazer 3, mano. Faz 2 no caso, né? E uma segunda vai estar em desvantagem, né? Tem que fazer 4 logo. Enquanto não pintou nenhuma bolinha. Ah, tem que dominar pra bater. Paralelos continuam 0-0. Aí sai faísca, meu irmão. É. Muita troca de posições entre eles ali. E hoje, Anitta canta seus maiores sucessos e você ainda curte a reta final da Dança dos Famosos. Tudo isso no Domingão do Faustão. Domini sai jogando. Que joga entre a linha de defesa e a linha de meio campo. Ele era mais meio ofensivo, né? Ah, mas é um volante que sabe jogar, marca. Boa. Fim de primeiro tempo. O jogo foi bom. Nessa situação, pênalti. Anitta. Bragantino. Eu também, o Isidoro. Flamengo. Rapaz. Bota o cara nome. Bragantino. Tá, mano, é que eu tava falando. O PS6 Online, eu não tô jogando ele porque o servidor tá bugado. Diz o servidor, se é minha internet. A última vez que eu fui fazer live, né, foi semana passada que eu fiz. Há 2 semanas, mais ou menos. Eu não tava conseguindo entrar. Porque eu não tava tendo sinal com ninguém lá dentro do servidor, cara. Não importa com quem eu... Quando eu tinha sinal, eu tava muito lagado, entendeu? Então não sei se é coisa do servidor isso, ou se é minha internet, tá ligado? Com o servidor. Minha internet é boa, mas tem a parada do servidor, né? O servidor não é oficial, então é feito por gente, né? Aplicação do cartão para Paulo Sérgio. Cartão foi bem aplicado. Então, pra, tipo, pra minha região aqui, que eu moro no Rio de Janeiro, deve ser ruim. O servidor. Trabalha mais atrás. Flamengo vai para cima da marcação, traz pro pé direito. Dominou. Aí, vamos lá. A frente tava muito poluída. Jogando no Caio Rangel. Tome! Para fechar o caixão, hein? Para fechar o caixão que o Flamengo agora precisa fazer 4 para ganhar de nós. Sabe de quem? Recebeu em profundidade. E de mansinho bota pro fundo da rede. É uma mescla. Beleza, Adriano, beleza. De tensão. Homem. Desespero dos torcedores. O Gamá tá o mito das assistências hoje, hein? Bragantino. Tá no teto do gol, mano. Quem pega, hein? Ninguém, bora. 2-1. Realmente a viola já está devidamente no saco. Ele toca de cabeça. Vai recebendo. Fazer a infiltração. Trabalhou. Rolou. Boa bola. Boa, gatito. Nossa, Brenner! Ah, meu passe era pro Mateuzinho, cara. O Mateuzinho tava livre, hein? Escanteio. Mas tu já tem conta lá, futebolista? Bragantino pra cobrança. Se tu tiver conta, cara, vamos marcar pra jogar. Fez o levantamento, olha a bola perigosa. Faço live tudo. Bateu! Não, Ribamar, vira aí pra depois bater. Bateu e jogou pra fora! Papo, papo. Tô jogando. Até porque ele tava dizendo. Entrou o Gabigol no lugar do Túlio agora? Não encontro ninguém cansado aqui não, dá pra manter o jogo. Sem um trio de ataque, o time tá indo bem, cara. Mudou pensando em vencer a partida, ser mais agressivo, ser mais criativo, tá mais corajoso. Boa, gatito. Tudo na calma. 2-1 lá, 2-1 aqui. 4-2. Bragantino. Troca passes, valorizando a posse de bola. Bragantino. Troca passes, valorizando a posse de bola. Eu toquei, cara. Oh, que demora é essa? Tá se mandando para a esquerda.
Toma. Esperando o cruzamento. Ah, velho. Boa jogada. Salve, canal iFoot Kings. Saudade do meu PS2. O que aconteceu com o teu PS2, velho? Então vai trabalhando, dominando, tentou a jogada. Foi bom pra fazer o quarto. Então, futebolista, tem um vídeo aí no canal, mano, ensinando. Dá uma pesquisada aí. Ah, boa, boa. César fez a defesa. O Mingão tá perdendo. Nosso Mingão, né? No seu estilo, conduzindo. Então vai trabalhando, dominando, tentou a jogada. Bruno Henrique. Bruno Henrique. Vai recebendo. Dominando, tentou o passe. Caio Rangel. Corre, passa mais um, Caio Rangel. Ela corre muito. Troca passes, analisando a posse do bote. 15 minutos pro fim do jogo. Russo, olha. Errou e consertou. Aí, Brenner. Vai, Brenner, passa o seu primeiro. O César toca a miséria também, velho. Gata que nem com. Bola pela linha do fundo, escanteio. Troca passes, valorizando a posse de bola. Ah, cara, não ficou mal, velho. Segurando o quadrado, ele fez cair, hein? É exatamente esse, Arnaldo. Perdeu o controle da bola e para evitar que o jogador fosse na bola, ele deu uma mãozada no peito, como se diz na gente. Aceita sim, futebolista, desde que não seja fake, né? Tem que ser tua foto, tá ligado? Flamengo! E os gerentes estão com um processo mais rígido, né? Que vai ter que instalar o jogo antes de fazer a conta. Eles estão realmente fazendo a conta só pra quem quer jogar. É que como o servidor lá é pago, eles não estão fazendo conta pra ninguém, tipo... Tem que saber se o jogo tá instalado ou não, tá ligado? Aí tu vai ter que meio que enviar um print pra eles de comprovante que tu instalou o jogo. Tá provado que tu vai jogar mesmo. Ah, velho, esse é um golaço. O Caio Rangel perdeu. Oportunidade dessa, velho. O goleiro viajou, hein, cara. Bragantino. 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 Tira o Matheusinho que já salvou o jogo também. Para. Bragantino. Daqui a pouco vai mexer. No seu estilo, conduzindo. O torcedor tá tenso. Na expectativa do fim do jogo. Mas ainda estamos com 40. Boa, gatito. 40. Mas que na trêmica não sai com o goleiro. Bragantino, pé jogo que vale classificação. Salve, Taita Brandão. Não precisa pagar não, futebolista. É gratuito. 100% gratuito. É claro, se tu quiser colaborar com eles, né? Mas não é obrigado a pagar não. A frente tava muito poluída. Aí, mano, vamos eliminando o Flamengo mais uma vez. Novidade nenhuma, né? O Flamengo é nosso freguês. Estamos classificados pra semifinal do Brasil da Copa da Série A. Bragantino. Vamos ver só o nosso adversário aqui. E a gente encerra a live, beleza? Bragantino. Bragantino. Classificado mais uma vez no Maracanã. Bragantino. 2-1. Matheusinho melhor do jogo. Bragantino. 3 atacantes tiraram 6,5. Informações no GloboEsporte.com. Ah, cara, o Rangel tá com 4 gols nessa Copa, velho. Ele é reserva, hein? Salve, DGS. Free Fire. Flamengo campeão brasileiro, será? Como disse, não acredito não. Exatamente, futebolista. Bora ver nosso adversário então. Ex-manos do forró.
E aí, Haru? Vou dar uma olhada aqui. Tá, vamos enfrentar o Bahia. O São Paulo vai enfrentar o Grêmio. O Corinthians perdeu, velho, por incrível que pareça. Perdeu pro São Paulo, hein. Menos um título pro Corinthians. A Copa do Brasil a gente vai enfrentar CSA, cara, de novo. Milagre desse CSA, mano. Eles querem me ferrar, isso sim. Bom, vamos enfrentar então o Bahia na próxima fase, tá, galera? Muito obrigado a quem ficou aí na live, quem chegou, né, deixou o like aí. Inclusive, deixa o like, galera, ajuda pra caramba. Tamo com 290 aí. Acabei de deixar o meu aqui também agora. E é isso, mano. Eu nem avisei que vocês querem ter live essa hora, né? Porque por causa do jogo do Barcelona hoje, da Liga de Campeões, eu fiz um pouco mais tarde, né? Eu ia fazer mais cedo, mas mais cedo tava mexendo aqui, então não dava pra fazer. Aí eu esperei o jogo do Barcelona acabar pra gente fazer a live aqui. Então hoje foi um pouco mais tarde, né? Mas sempre fiquem de olho aí que eu sempre aviso quando tem live antes, né? Quem quiser entrar no grupo do Discord, tá aqui na descrição o link. Quem quiser me seguir na Twitch também, tem live, eu faço live lá. Tá, o link tá na descrição aí. Tá meio parado lá, mas eu vou voltar essa semana de novo. Rapaz, tem uns 5 dias já que eu não faço live lá. Mas eu vou voltar. É isso. Obrigado aí, Haru, Adrian. E agradecer aos membros também, Bonecão. Oi, meu chapa, né, que é o novo membro do canal. Tamo junto. O Lucas Gomes também, que ele não comenta aí, mas ele tá ajudando sempre também. Com seu membro, né? E João Marcos. E é isso, galera. Valeu, Haru. Valeu, Caixinha FF. Boa noite. É nóis.